Tá? Mano, vai com a Vai não! Você não viria no meu novo jet? Tô ligado que o Marcos só ganhou meu filho. E o Rio de Janeiro é outra praia, né, pai? Rio de Janeiro é outras energias. Qual foi? Bora. Oxi, o que houve, pai? Bota um Red Bullzinho aí. O Red Bull. Pai, nós tem que pedir aqui os bagulhos, porque só podia parar o carro ali se viesse aqui. Por isso que eu tô quase pedindo um pastel. Só pra gente. Estela Maris? Senão nós ia ter que deixar o carro longe. O cara deu uma moral, falou: John. Que é uma Heineken, Marco? Que é uma Heineken, Marco? Que é uma Heineken? Pra começar o dia de churrasco. Não, não é possível. A câmera já vai ficar torta. Ou você quer um Espera inverno. Subir pelo menos na hora do churrasco, pai. Ou um corona, né? Ou uma corona não, pra calma. Você. Nossa, para que aí você tá me pegando, você tá falando de idioma. E o Red Bull, chefe? Zero, tem? Cara, acho que é o barco que a gente tá voltando agora, exatamente. O pode ser seu nome. É, Red Bull zero, não tem. Não tem? Então, você normal mesmo. No ponto, João. Tá. Fala que estamos chegando. Red Bull, uma coca, uma água. Dois Red Bull, uma coca. Vai querer o quê? Entendeu, chat? Nós driblou. Quer dizer, usou o sistema ao nosso favor. Não é não? Não é não? Oh, fala. As eleições saiu hoje o resultado? Acho que não. Acho que é. A eleição é hoje. Não demora um pouquinho não, para? Não. Direto. Se acaba 5 horas a votação, 7 horas no máximo. Só pra quem vai pra segundo turno. Pai, é, quando o prefeito é de lá de São Paulo, ele não tem nada aqui não, né? Não, né? São Paulo? Tipo, os caras não podem votar em tipo, vão pôr da Atena, não pode, né? Os caras daqui. Não, não, pode não. Quem é o daqui agora, mais preferido? Eduardo Paz. Rapaz, esse aí ganha direto aqui, não ganha? É, pai? É sinistro. É sinistro aqui. O Eduardo Paz aqui é. É sinistro aqui, não é? Não sei, não. Eu acho que é o terceiro mandato dele. É o quê? Prefeito, né? É. Esse cara é sinistro no Rio. Filho. E é de lavada que ganha. É? Disparado. Pô, pelo menos esse nome eu conheço. Tanto que os debates dão nem emoção, velho. Tá todo mundo olhando pra fazer eleição de São Paulo, velho. Tá full entretenimento lá, tá ligado? Cadeirada pra todo lado. São Paulo tá fora. É exame médico. Eu disse o Paulo. Disse o Paulo, tu acha que o Paulo Marçal vai ganhar? Eu acho que ele ganha, né? Porque não tá sei, disparado. Mano, tá uma loucura ali. Mas que tu acha que tá assim, top 1, top 2, assim, de mano, o Marçal tem muita mídia, só que eu não sei se converteu em voto, tá ligado? E o outro? O Marçal tem um problema, ele não tem dinheiro público, o resto tem dinheiro público. Ô, deixa eu te falar, mano. Entendeu, Boca? Imagina você, chega você empresário, pá, você tem seu dinheiro próprio. E um monte de empresário que tá te apoiando. Só que aí chega o JP,
e o JP tem 100 milhões de reais ali pra ele. E eu não tenho nada. E você tem que subir esses 100 milhões. Do dia pra noite, pra sua eleição. Mas a grana que ele tem, não pode usar não? Tipo, tem que... Ele não pode usar... Tipo, ele não pode usar nem o helicóptero dele. Enquanto ele tá elegendo para... Tem umas leis aí. Eu não manjo muito não. Obrigado. Eu preciso. O chat sabe mais. Marco, se eu tiver 30 mil votos, eu já ganhei. Viado, no meu coração você ganha. Uhul. Não, tô falando na eleição. Demais, né? 30 milhões de pessoas em São Paulo. Oxi, mas por que? 30 mil. 30 mil. Então, tem 30 milhões de pessoas. Você precisa pelo menos uns 100 mil votos. Mas por que tem os prefeitos que falam só precisa de 30 mil votos? Ah, porque deve ser tipo o vereador. Falei. Campa assim ou vai aquele copo descartável mesmo? Vocês já vão? Já vão. Não vai ver se tem um parceiro ali do lado. Vem aqui e depois a gente... Depois nós comemos um macarrão ali, Boca. Isso. Boca presidente. Você vai ver se eu não vou virar presidente, deixa só dar um tempo. Ele falou que é vereador. Vereador, 30 mil votos, o cara já deve conseguir. Aí eu vou virar vereador logo aí, na ó. Primeira. Bufo. Aí depois já subo o cargo. 20 e poucos anos já pode, né? Oxe, por mim já podia hoje. Presidente, eu acho que tem que ter uma idade. Eu acho que 30 e poucos, né? 35, minha mãe já pode virar presidente, hein? Eu vou até minha mãe pra se eleger. Presidente do país. E vambora, pai. Tá esperando o quê? 18, o vereador é 18, ó. 18? Ó, vou virar vereador então, pai. Ano que? Ano que vem. Isso. Não, depois do ano que vem. Qual vai ser seu número? Que pergunta besta. Fica na boca do povo. Tem dinheiro vivo aí, alguém? Viado, ninguém anda com dinheiro tá vivo. Morto. Morto? Morreu, foi. Meu dinheiro foi tudo morto. O meu também, já enterrei. Enterrado. Enterrei há muito tempo. Não vai não, sem mochilinha no meu novo jet. Tô ligado que essa mina só quer o meu cifrão. Fala, chat, a qualidade da câmera. Outra parada, o Marco não gosta dela. Fala aí, olha, não, tá agora dá, sabe por quê? O peso do câmbio. Tu chega a tá não, bonito hoje. Daqui, ó. Eu tô bonito aí na câmera? Hoje. Sempre tá lindo. Hoje tu tá bonito. É? Hoje tu tá bonito na visão da galera. Pessoalmente não tanto. Por que pessoalmente não? Porque a câmera tem um filtro. Se é natural, fala você, Marco. É uma beleza. Captura. E a vem de gente. E a pele? De pêssego. Fala, chefe. E a perninha? Passou o creme? Mano, não sei não. Rapaz, esqueceu o creme hoje, pai. Corra. Não, tá hidratado, pai. Esqueça. É isso, é pô. É aproximação, chefe. Ô, chefe. Fala, meu querido. De 0 a 10, quanta nota você dá pra minha beleza? Cara, 100. Tu é diferenciado. Aí, 100. Toma. 100. Mas você vai entender 100 beleza. 100 beleza? Não. Beleza. Crédito, débito, meu querido. Pode falar, pô, que é 100 beleza. Não, é com beleza. O cara vai mentir pra quem, né, mano? Né? Boca é querido, pô. Boca é querido no Brasil querido, todo. Querido, né? Graças a Deus, vou virar presidente. Na China também, eles amam ele. É mesmo? Opa, lá é porque mais me amam os chineses. O chinês tá doido, tudo atrás dele. Só meu Deus. Não é nem pra tirar foto. O homem é tudo igual, né? Foi a mulher chinesa que perdeu o marido dela, lá na China, pô. Ela falou, pô, homem é tudo igual, não conseguiu encontrar mais. Tava encontrando. O chinês tá tudo atrás dele, pô. Até hoje ela tá tentando encontrar, mano. Tá lascada lá, meu. Não tem condição. Vai, não. Tem mochilinha no meu. Bora, partiu? Oxe, marcha. Valeu, tropa. Valeu, valeu, obrigado. Vou dar o aí, deu, leva aqui, ó. Viu, ô Boca, terminando lá, macarrão aqui. Máximo de respeito. Macarrãozinho. Vai não, você é mochilinho. O mais puro macarrão do Rio. É o puro suco, né? O puro sangue. Vai não, você é mochilinha. Deu bom. Lógico que deu, hoje nós é bigode. Os caras reconheceu, ó. Deu uma caixinha pro parceiro, tá entendendo? Deu uma caixinha. Toma aí, chefe. Obrigado pelo serviço. Deixa parar o carro aí. Oxi. Eu acho, Marco, que eu vou ficar. Acha? Que eu vou pegar um mês e vou aí, morar aqui no Rio de Janeiro, hein? Eu pedi um suco de laranja lá, ele trouxe. Comprou na esquina e vendeu. Eu pedi suco de laranja? Caro. Isso aqui não é suco de laranja, não. Chapa! Chapa! E aí, meu fala comigo! Opa! Beleza? Aí, pode tirar uma foto?
Poxa, vai, curtiu? Boa, beleza? Valeu, rapaziada. Tá milhão no trampo? Bravo. Eu sou MC Sussu do Mel, ainda tem que jogar uma música pra pista. Puxa uma palhinha pra nós, vai. Ó, ó. Se falar mal da minha vida, tu pode falar. Fale bem ou fale mal, meu nome tu pode lembrar. E linda desse jeito, tu vai ter que aturar. Tu vai sentir o meu perfume quando a morena passar. Olha como o dia tá lindo, tudo perfeito. Nunca minha qualidade, agora a ponta de meus defeitos. Ih, fazer o que se eu nasci linda desse jeito? Sempre seguir na vida e sempre com amor no peito. Oi. Com amor no peito. Esqueça tudo. Valeu, mano. Valeu, tudo bem. Tamo junto. Fé, tropa, tô com homem hoje, esqueça. Ai, os caras chamando aí, mano. Alô, meu povo. Ei, mano. O jeito é eu virar presidente mesmo, viu, mano? Vai, você vai. Ô, você vai me dar o cargo de agente? Você vai me dar o cargo de cassino? Você vai ser meu braço direito. Opa! Secretaria de cassino é minha, isso, né? Isso! Vou liberar tudo pra você, pá. Tudo não. Ô! Oh. Cadê o braço? Tudo, tudinho? Ah, não! Ô, tu vota aqui no Brasil? Não posso botar, eu tiro meu título de diretor só pra votar em você. Isso! Só se for pra votar em você. Isso, quase morreu. Quase morreu, pai. Isso aqui, ó. Paizão. Fala a boquinha, na paz mesmo. Deixa eu tirar sua foto pra você, pai. Não, vai tirar por uma vez do dedo. Não, mas deixa eu tirar primeiro, faz a foto. Pega seu lado. Isso. Calma aí. Isso, pai. Já vem você, pai. Já vem você também. Ah, boquinha, falei tu, boquinha. Bora. Já tira logo. E aí, pai, tranquilo, beleza? De boa? Suave? Mas tá indo lá em cima agora. Tá indo, vai subir? Tá indo lá em cima, lá em cima. Caralho, uma satisfação, mano. Tamo junto, pai. Tamo visitando. Bate você. Eu quase morri, mas tirei uma foto com o John Fox, porra. É nóis, moleque, tu é brabo. Valeu, valeu, bora. Bora, bocada. Bora, pai! Ô, oh, cheio de panfleto no chão, mano! Bora, bora, bora! Rapaz, olha os fãs do Boca! Para de gostar cassino, pai! Eles não depositam real, viu? Porque é só para maiores! Aonde? Cadê? Fala, monstro! Valeu, boa. Vou subir com câmera, já é? É. E aí, beleza, pai? Tu vai com ele, mano. Já vai com ele. Aí, pode ir qualquer uma. Já vou com você aqui, pai. Quando precisar baixar, tu fala pra ele antes um pouquinho. Vou na frente. Bora, boca! Pô, quando for pra devagar, tu fala, mano. Suave, suave. Cadê ele? Tá, viu? Ai, tá bom a velocidade? Tá fácil. Valeu, Marcelo, valeu! Thank you.
Vou pra sua frente. Bora, bora. Vem pedir socorro. Bora, contra. Bora, vida, Bobi. Bora, vida. O que manda, pai? Não, mas aí eu não sei como é que vai ser a live, tá ligado? Poxa, vamos pela resenha aí, pô. Então já é, só. Resenha, toma aqui o dia inteiro. É isso. Já é, Filipão, é nóis? Me chama no zap. Valeu. Vai, negão, brigadão, valeu, negão. E aí, pretão, brigadão, valeu, moço. Bora, partiu. Aqui, ó. Vai, vai. É, segura o rabo, vê se tu aguenta, segura o rabo. Grava aí, grava aí. É, energético. Acordou agora, cara. Acordou agora? Bora. Cabelinho que eu vou quando tá vindo. Só abaixa a câmera. Não, aqui não vai dar. É, tem como separar de filme agora? Dá pra baixar. Muta aí. Quer mutar? Bora. Deixa pra baixo ou muta? Para. Oxi. Só? Mil dólares pra cada? Eu tô ou liso seis agora. Meses de... Eu tô liso agora, irmão. Mil dólares. Eita porra, viado, jogou alguma coisa lá por cima. Eu vi um bagulho também. É, eu vi um bagulho vi. Preto lá eu acho por cima. Que foi, eu acho que eu fui luz, mas eu vi também. Faz aquela, faz aquela. Nem na piscina, faz aquela na piscina. Com a boca, aquela que você gruda nele. É aquela que você gruda na cara dois, dele. Três. Um, dois. Olha de três. Que o pariu! Pegou a bola! Aí, eu tô bem na pegada, hein, mano! Caralho! Já, já dá pra ser jogador, pô! Ô, ô, meu dinheiro, eu tô gastando meu dinheiro no Twitter! Desenrola o Starlink! Eu quero o Tesla! O Tesla no Brasil! Voltou, chat? Aí, voltou. Voltou, a gente dá um. Calma aí, tamo indo, só ver se voltou. Voltou. Oxi, tá maluco. Olha, tá sendo matado aqui dentro. Pitbull, pai. Tá, é louco. É pitch. De novo? Não, sim, pô, mas é licença, louco. Valeu. Demorou, mas chegamos! Pô, me convocou pro churrasco, a gente veio, né? Sério, viado? Ah, tô postando bagulho até agora. E aí, como é que tá? E aí? Isso aqui, nasceu aqui. É, porra. Caralho. Chega aí, ó. Dá pra ir lá em cima também, ó. Chega aí, vamos lá em cima. Aqui é... Fala aí. Que delicança aí, ó. Já foi, mano. É só picanha que eu gosto.
Caralho, pega. Botei o link agora. Vou ter que tirar uma foto desse novo. Não, vai ter que tirar uma foto aqui, né? Bala. Porra, uma pista. Bravo, né? Zica, mano. Você é louco. Pô, Bacabana. Bala. Todo aqui. Bacabana. Bacá. Já é Ipanema, tá ligado? Final de ano, vê os fogos todos, dá pra ver daqui. Mas tipo, lá da ponta do pavão é melhor pra ver, tá ligado? Aqui nós tá no galo. É três morros e um só, tá ligado? Você morava no qual? Aqui. Nesse? Aham, uhum, no galo. Aí tu cresceu aqui? Aham. Uhum. Vida inteira? A vida inteira. Aí, esses ali são meus primos aqui. Desde pequeno, só eles. Aí a música, você estourou na música, foi pro recreio. É, agora eu virei playboy. Digo, ele é da cidade de Deus. Agora eu virei playboy, mas sabe como é que é, né? Mas, mano, bonitão, não? Foda. Nossa, demais, você louco. Quero amassar aquela carne. Já comeu, vamos lá comer? Já vou comer. Segurei o almoço, porque o homem falou, John, peguei carne, frango, tudo pra tu pra almoçar aqui. É, tem bagulho pra comer, então. O moleque fez. Vamos ficar aí, chega aí. Ai, aqui eu me sinto à vontade. Se errar aqui, pai, ó. O meu. Cara, o que você mostrou isso? Se errar. Não mostra não. Se errar. Deixa eu ficar se errar, aqui. Cai. Se errar, cai. Um bagulho aí, mano. Aí, já vou comer um negocinho, né? É, aqui tem carne de porco. Vou botar mais carne aí. Cadê? Pegar um copinho aqui já. Queima. Humilde. Bora. Vai, macarronese. Vou amassar, filho. Quer beber o quê? Refrigerante? Qualquer refri mesmo. Pega aí, Luciano. A gente brotou pro churrasco do cabelinho, esqueça. Ah, tem cervejinha aí não, pai? Tem. Quer? Oh, que quer? Tem cerveja aí, Sam? Churrasco sem cerveja? Tem. Já começou, opa, já que isso, meu câmera? Eu vou beber também a cerveja. Deixa eu vou beber. Bravo. Aí, ó. Fala, mano. O que é isso? O melhor trabalho do mundo. Pai Boca comprou um carro novo, veio lá de São Paulo querendo dirigir. Quê? Quase que veio dirigindo, pô. Qual carro que ele comprou? Uma 320i. É o que é isso? BMW. É? Aí ele ah, sei qual é. Ele ia vir lá do de São Paulo, mano. Ele sozinho queria dirigir. Aí tu veio? Não, é só veio, né, mano? Deu uma fora. Chegou ontem. Cedinho. O carro? Chegou hoje. Ele com o carro. Valeu, pai. E vai fazer tá o que mais tarde? Tô livre. Bora no show, tem um show hoje na vitrine, vamos? É. Dá pra fazer live do show também. Tu me botou no Rock in Rio, como que eu não vou na vitrine? Fala. Vamos lá. Botou no palco do Rock in Rio lá, pulando, cara, mano. O cara falou que as coisas já esgotou já. Tô dentro, vamos. Vamos lá. Tá certo, que horas? Tô com só 3 da manhã, mas dá pra ir cá, tomar um banho e depois nós pra. É isso. Vai no show hoje? Lógico. Quer cantar uma comigo? Bota. Quero. Tô de pistola. Eu não posso ter uma pistola. Cara, ele tava. Caralho, vou ter a foto. Tá comendo não, cara? Bota ele pra. Botar a boca pra começar a ver a MC, sabe? Sabe todas as músicas, mano. Todas as músicas. Canta uma muito antiga sua que ele vai cantar também. Ele sabe todas. Sabe, boca? Tudo de música o cara. Todas as letras, mano. Todas. Mas... Aquela senhora uma vez. Eu não vim aqui fazia um caralho. Tudo. Qualquer picanhazinha aqui, né, pai? Com macarrãozinho. Aí, Michel. Aí, é qual câmera que tá fazendo o vivo? Essa? Ah, essa aqui? Ah, peguei a visão. Essa aí, né? Cadê? Pega a live pra ele ver. Tota, manda ele. Caralho, manda o Tota subir. Vai comer não, você? Vou comer daqui a pouco, vou começar na cerveja, né? Tá bebendo uma cerveja? Ah, lógico, né? Já tá agora. Aqui eu tô em casa. Marco, já, tá, já como? Cervejinha, esquece. Pô, meu primeiro churrasco. Meu primeiro churrasco na laje. Que é isso, cara? Caralho, tá quebrando o pé. Sério, pô, sério.
Porra, tá com fome, né, pai? Comendo até o prato não tem condição. Meu primeiro churrasco da laje, pô. Cadê nós? Tá aparecendo aí? Tá aí, ó. Já tá em tudo, pai. Caralho! Caralho, já! Como é que tu subiu daqui? Porra, sabe o que é? Só nesse mais de verdade. Vou te bater, aí, paizão. Batu, tá de pequena, pô. O que é isso aí? Tá, cria. E aí, viado? Tranquilidade, paizão. O que é isso? Tá na vida da cena, pô. É? Sério? Amém. Eu gosto de roupa clara. Roupa clara. Roupa clara, foi. Tá doido de seus parceiros. Vai, desculpa, mano. É aniversário dele hoje, ó. Parabéns. Ai, já tem presente. Sim, parabéns. É meu também. Queria falar, porra. É? Parabéns. Oxe. Sério mesmo? Os caras mesmo? Tá com a cidade. Porra, parabéns, Diego. Tá louco. Ele vai ter que comprar um bolo e jogar na cara dele. O que é isso? Não, nem fudeu. Vou mandar comprar um bolo. Vai, tem que fazer o parabéns. Vai. Bolão. Tu vai fazer essa missão? Comprar bolo. Como que o Tano chegou muito rápido? Em padaria, será? No dia de eleição? Tá aberto, mano. Vou lá embaixo, tá? Primeiro, tô... É aniversário dele com o cavalo. Bateu um parabéns pro Milão. Caralho! É, ele falou que é. Mas o cara tá contigo e tu não sabia. O cara tá contigo e tu não sabia. Não sabia não. É seu aniversário hoje. Não fala nada, né? 6 de outubro. Vagabundo. Pô, tu nem falou, hein? Descobri agora. Descobri agora, é. Vagabundo. E aí? Vai vir, vai voltar? Ah, comprar a torta, mano. Ai, ai. Uma só papá. Quer sair na tua comida aqui? Mais tarde, cara. Não, vou usar isso aqui mesmo, tô muito bom. Esse é tudo, pai. Mais tarde pro show, pô. Ah, tá, pode ser. Ah, tá parecendo aqui a bola. É, clara, mano. Tá ligado? Essa aqui é pra... Abre ela pra tu ver atrás. Atrás dela é assim. Quantas são essas? Veio 4 só, não sabia que tinha mais. Aqui, eu te dou uma, gente. Eu mando lá no show, levo mais pra tu. Tem calça, tem tudo, boné, tudo. Que isso, pai? Ah, boné é bolado. Essa branca é bolada minha. Pô, essa branca é pica, viado. Essa é bolada, hein, João? Tá lá na tua casa, pô. Tu que não abriu? Se pau lanço mais tarde. É a pura, pô. Vai ficar ali em cima, boca? Vai lá, vem mais lá. Que é? Tô no Gran Real. Onde é isso? Na barra. Na barra, na barra. Aí o boca pegou a RBB lá também. Aí é bebida? Que porra é essa? Aluga, pô. Aluga a casa. Mas o que é isso aí? Alugou um prédio lá pra ele. É bebê um prédio? Não, é um aplicativo que aluga casa, tá ligado? É? O mundo inteiro, pô. Tipo, tu quer uma casa, por exemplo. Tu gosta de comprar uma casa aqui no morro, bota no Airbnb pra alugar. Aí chega um cara qualquer, aluga, chega, sobe e fica hospedado. Airbnb tem uma casa. É, casa, tipo, eu posso ter um monte de apartamento por aí, bota no aplicativo e vai alugando, entendeu? Aluga diário. Caralho, cabelinho relíquia, chat. Pô, essa música é muito tempo. Mó cota. Desde 2011. Não, eu fui começar a escutar em 2018. Porque eu morava na gringa, era desconectado. Tu morava onde? Em Orlando. Orlando? Em Orlando. Sabe o que é? Isso aí. Estados Unidos, né? Aham. Mas lá tem muito brasileiro, velho. Tu foi muito pra Disney? É, Thiago. Cansei. É bom lá, é bom na Disney. Eu 4 vezes, cara. Já foi? Tem que ir, pô. Então, acabei de tirar o visto agora, né? Tem que ir, porra. Acabei de tirar o visto agora. Ah, mas tem que ir pra Los Angeles, Hollywood. É bom lá. É igual os filmes, mesma coisa. Mesma coisa. Na rua, Palmeiras. Para, para, ó. Você olha e fala, caralho, sempre vi essa porra na televisão. Vai.
mesmo? E por que você começou na música? Perguntar já de cara, chat. Perguntar, começou por quê? Perguntar pro homem, né, chat? Já vou fazer aquelas perguntinhas, né? Pra entender o homem direito, como começou, surgiu. Eu ficava escutando muito MC Orelha, MC Smith, Max. Smith é das Eu escutei o Smith. Eu ficava escutando muito os caras. Eu falei, o cara ser igual os caras. Principalmente igual a Orelha, que eu tenho tatuado aqui. Não, esse Aparece no banheiro assim, essa. Aí eu fechava o Brasil. Ficou ele, o Cubinho, o Jardim Beck, na época era um outro Tabajara. Aí tipo. Depois de muito tempo eu fui começar a cantar trap no bagulho. E aí, cara? Fala tu! Oxe, agora, pai! Isso não prepara mais? Nem prepara o jogo mais. Joga mais um? Só GTA. Tu entrou no RP, velho. Né? Entrei agora. O cabelinho tá viciado no RP, pô. Tô sem tempo, viado. Tava finalizando meu disco. Hã? Já cachorro. Eu não jogo mais. Solta a cartinha. Solta a carta, cara. Solta a carta, cara. Mas será que. Solta a cartinha, vô. Free Fire é o caralho, rapaz. Bagulho de. Free Fire. Oh, que é o periquito? A pergunta é dele. Meu parceiro aí já foi, eu vou lá mudar de assunto. Vou lá mudar de assunto, porque, ó. Por causa da música, você tá perguntando, uhum. Né? Eu abri aqui agora. Pro agora. Vai. Boca é foda, né? Boca é foda. Não, mas agora ele faz umas perguntas inocentes, tá vendo? Mas ele é pensado. A pessoa acha que é inocente, mas ele já. Fez a arquitetura tudo na cabeça. Do Rock in Rio, fala. Porra, nós já matamos. Fechou o Hulk, fala aí. Nós já matamos aquele Rock in Rio, hein, pai? Você gostou? Tu cantou depois de novo daquele dia? Cantei. Cantou dia 13. Cantei. Dia 13 não, dia 13 foi o primeiro dia. Dia. De alguma coisa. Foi o dia do trap lá, pô. É, do trap. É, eu contei, mas nesse dia que ele tá falando, eu contei também. Teve um, tipo... Mas por que teve que cantar de novo? Ah, porque o Zé Ricardo lá pediu pra gente lá. Mas esse cantou a mesma música? Não, eu cantei duas músicas. Eu cantei X1 e uma outra lá do show. Aí meti o pé. Aí meti o pé. Cada um só cantou duas musiquinhas. E o show do trap lá? Tu tava lá, pô. Não, mas tu não, mas eu fui embora antes. Tu assistiu tudo? É? Vocês foram embora antes? Antes de tocar fim. Que isso? Oh, antes de tocar como é que vai embora antes do fim, mano? Como que vai embora antes do fim? Porra! Vocês esperaram ir embora na melhor parte? É, então, nós fomos embora, vocês curtiram os 7 fim? Ele cantou 5 vezes fim. E você foi pro fim? Nós pulou 5 vezes. Roda punk lá, uá! Abrimos lá. É, mas que eu tô aqui, pai, conhece? E aí? Qual foi, cara? Tira uma foto nossa aqui, pai. Esse contra aí. Não, tira uma foto. Que foto? Tira daqui, tá? Podemos ver só um pouquinho. Qual? Só pra enganar o Davi tá. Davi ele colocou ele em golocão. Ah, tá, mas esse é só da Mestrit, viado. É, queria sempre quebra o braço que é, cara. Eu tenho a minha, bairro 13. Quebrou o braço também, cara. Vou fazer mais pra frente, mais pra frente. Já é, pô, bora. Tô bem. Vai brotar quando? Então, eu vou brotar aí, qualquer hora dessa. Tá bom, tudo bem. Sem problema não. Valeu. É logo. Tá ligado? Vagabundo, vagabundo. Onde tá? Tá melhorando esse braço aí?
Bora, vamos. Eu volto. Brincadeira. Terça ou quarta aí pra São Paulo. Eu vou lá e tá correndo. Olha, ele tá escutando na live, viu? Tô em live, pai. Salve, salve. Ei, Marco, leva a serva pra mim, Red Bull amarelo. Toma no cu, porra. Eita, goleiro do Cranco, viado. Que goleiro é esse, viado? Brasil é Hexa. Aqui é Hexa, pai, esqueça. Agora só falta no Mundial. Oi? Vai cair no reggae. Valeu, pai, é nóis. Tamo junto. Tchau. Boca quer cortar o cabelo, hein? Boca vai cortar o cabelo? Vai, eu vou tirar o cara, vamos tirar uma foto. Boca cortando o cabelo. Aqui eu vou cabelinho ali em cima, corta ali em cima, vamos tirar uma foto nós três. Vai tirar a foto nós três. Vai cortar o cabelo? Ou não? Do lado dele, deixa, tá vendo que é grudado? Dá pra mexer? Não corta assim, deixa ele crescer mais que isso. Quebrado, eu também fazer só o pé. Vou fazer o pé e limpar também. João, bora. Vai lá buscar, joga. Vou jogar aqui e pegar a coca. Quer ficar ali em cima? Bora ficar ali em cima. O dedo passivo. Vou levar uma. Vou levar a cadeira, vou levar. Vou levar a cadeira lá? A mesa ali, ó. Quer pegar uma cadeira aqui? Não, quer que eu subir só com o não, que vai subir. É só com a cadeira. Caralho, hoje meu Instagram tá até profissional, JP aqui, cuzão. Ó, Brinho, você vai ver a produção do Instagram. JP tá. Se ele postou, né? Pega o prato aqui, velho. Ô, cuzão, olha a vista aqui, mano. Oi! Joga pra aí. Aí, JP. Ajuda ele, velho. Joga esse no lixo. Vai jogar esse prato no lixo aí. Deve ser uma loucura na mente do cabelo, né, mano? Tipo, saiu daqui cantando no Rock in Rio. 30, 40 mil pessoas no show do cara. Poxa, eu não tive a experiência na vida, né? De sair, tipo, de uma comunidade e tal. Eu fui abençoado desde novinho, mas porra, deve ser bizarro a cabeça, né? Tipo, hoje em dia é um dos maiores artistas do país, mano. Bagulho foda, né, mano? É uma parada que, tipo. Ei, cabelo! Cabeça, sair daqui pra cantar pra 40 mil pessoas no Rock in Rio. Pô, mó doideira, né? Passa mó doideira na minha cabeça. Não, mas é, porra, mó satisfação. Eu tô falando, tipo, tipo, caralho, como que deve ser? Como que deve ser o quê? A cabeça dele. Que cabeça? Sair daqui pra vencer na vida e tá cantando pra 40, você viu? 40 mil pessoas lá, pô. Não, mais, não, né? Fiquei felizão, viado. Não, eu chorei, mano, tudo. E emocionado lá. Pô, o bagulho, eu realizei um sonho, sempre quis cantar no Rock aí. Isso. Isso pra nós os que é do Brasil, né? Oi? Os maiores do Brasil hoje. É, não sei, só? Eu acho. Lógico. Ah, você falou, tá falado. E o show, esquece. Não sei o que a Globo tava pensando naquele negócio. Pô, lá de... Eu vi, mané. Eu já comentei logo. Os cara do G1 botou lá os piores, Travis Scott e cabelinho. Acho que eles cheiraram. Tá, eles deram uma cheirada e depois fizeram a matéria. Mas também tá suave. É, mas também tá suave. Aqui bom. E aí, chat, tá curtindo? Livezinha? Porra, e aquela pipa ali subindo? Vai soltar a pipa, Boca? Porra, como que você pergunta isso pra mim? Sabe soltar? Como que você pergunta isso pra mim? Vou mandar coisa agora. Porra! Vou trazer. Aqui sobe assim, ó, pai, ó. Aqui não dá pra ninguém na pipa, não. Nós não sabemos soltar pipa, não. Mas se sobrar pra nós, nós vamos ter que tentar desenrolar aí, pai. Tu sai correndo, eu vou puxar. Aí, já vamos tirar uma foto aqui do vizinho, pai. Vem pra cá, John. Vai, senta aí na cadeira. Como? Quer tirar como? Sentado na cadeira, né, pai? Aquele estilo. Estilo brasileiro. Qual, Robert? Pega o meu bagulho aí, Robert. Vai ser inveja de Red Bull. Cadê? Rouba uma camisa ali do... da Siena pra eu botar. Ficar... Qual? Azul? Rouba essa azul aí, depois te devolvo. Só pra tirar foto. Pega aí, Jair. Isso, deixa a mesa recheada. E eu? Cadê o chapéu? Água não, né? Água não, cara. Bora, botar água. Que resenha é essa?
pra sair na foto com uma camisa diferente, né? Essa aqui eu já tenho várias. Já roubei ali. Aqui, ó. Mandar um beijo aí. Mandar um beijo pra Flávia aí, tá me vendo aí, ó. Beijo. Ah, e tá namorando? Ah, agora é pra eu mandar, não. Eu pensei que era. É só você? Fora, eu pensei que era todo mundo. Fora. Ah, foi mal. Respeito. Tá namorando? Não tô, não. É só, amiga. Só um beijo só. Cabelinho, meu marreto. Volta logo, amor. Tô com saudade. Beijo. Para, porra. Você tá com saudade. Você é vou ter mó landelão, filha da puta, velho. Isso aqui é talarico. É talarico. Não, viado, que papo é esse? Caralho, viado, eu vi os cortes dele muito engraçado. É talarico, falo mesmo, não, talarico. Mas, tu faz ou não? Lógico, caralho, você acha que é de verdade? Não sei. Ele porra, joga o verde. Porra, é o papo de landelão, eu tô, pô, eu cria da favela, papo de landelão, sabe? Se ficar maduro, ele também... Não, não é maduro, não. Fica verde sempre. É? Lógico. Porra, acho que eu vou tirar até uma foto sem camisa. Então pode mandar um beijo pra ela, deixa, vai. Beijo. Fala que ela arrasou nas Olimpíadas, fala. Beijo, Flávio, arrasou nas Olimpíadas, várias medalhas, aquelas coisas todas. E vai rolar? Namorinho, pá? Não, fica tranquilo aí, cara. É tudo amizade, né? calma, vamos mudar teu palco. Senta aí. Bora, quem vai bater a foto? Rapaz, do nada, cabelinho virando mortal do dia pra... Porra! Tô aprendendo a mandar as estrelinhas. Estrelinha. Tô aprendendo. Tira aí. Mas o cara quer apostar agora, né? Era cabelinho virando o mortal do show. Não, vou começar a mandar estrelinha ao vivo. Brincadeira. Porra. Ah, olha. Aqui, sentado na cadeira. Você no meio, né, pai? Sua foto. Vai. JP, faz a mágica. Faz a mágica, JP. Ó a estrutura. Segura aí, pagou a conta. Tu pegou meu corpo, cara. Segura, você é de menor. Segura o bagulho, tu é de menor já, pô. Sou de menor já? Tu tem quantos anos? 16. Não, tu não pode beber, não. Contraído, nós estamos conversando aqui, hein? E as Olimpíadas? Foi, foi. A grande apoio, já saiu 7 fofocas. Já aviso logo. Já foi, né? Eu acho que ninguém viu. O quê? Eu já tinha visto, já. Conta pra mim. No seu Instagram. É, feliz aniversário. Ah, e eu vou meter a régua. Vou trazer. Né? Não, ele é maluco? Quem é maluco? Deixa ele em paz. Hein? Isso. E aí, cara? Opa. Aqui assim, boca, ó. Assim, ó. Um, dois, pá. Vai, explica de novo. Aqui, ó. Um, dois, pá. Calma, cara. Ensina aquela pra ele, boca. Um, dois, pá. E aqui, ó. Vai, assim. Um, dois, pá. Ensina aquela pra ele. Você não aprendeu. Pegou essa? Como? Um, dois, pá. Não, aqui, esqueceu. Aqui, ó. Um, dois, pá. Ah, vai. Um, dois, pá. Não, tem que ser fazer assim, calma. Ah, entendi. Um, dois. Esse aí tu aprendeu lá fora? Não, aprendi na vida. Na vida mesmo? A vida é... Pô, tem um brabo que nós faz aqui, eu e ele, só que ele tá com a câmera. Deixa eu gravar, vai, mano. Pega a visão desse aqui. Vai, Marco. Esse aqui é do Japão, diretamente favela. Do Japão. Segura essa, nós vamos pegar o cupom na minha favela. Fala, entendeu? E aí, cara? Fala tu. Vai. 9%, mano. Vai ter outro. Ai, pequeno cabelo. Pega esse. Pega esse aqui, você tem que aprender esse. Ela tá vendo a live, né? Tá, tá vendo. Aprendi esse. Qual é esse? Qual foi desse? Ó, pega a visão. Essa aí é do Japão. Aprende pra não fazer, ó. Tem que ser espontâneo. Caralho, o Marco ali, ó. Caralho, bocado, isso tudo aqui, cuzão. Ô, pai. Porra, você é louco, vamos lá, ó. Caralho, a onda dos caras, caralho. Acertaram. Primeira vez que eles acertam essa porra. Primeira vez. É muito de treinamento. Quase que cai aqui, ó. Fala, meu parceiro. Tá mijando aí, pai? Manda um salve aí, pô! Caralho, salve, monstro! Aí, nosso vizinho! Pô, cara! Já foi? Não, aí. Nem foto o cabelo de
não existe, não. Isso pensa muito rápido. Olha, essa loja aqui é sua, pequena? É do Rogerinho, do Rogerinho. Rogerinho, não quero? Não quero, não. Não, não, nosso filho ali que tá ali. Tá por aí ele. E sua casa é onde aqui? Tipo, eu tenho casa aqui, tá ligado? Mas tá alugada. Tá alugada, né? É, pra minha família. Pra... E é que você morava? Aqui? Então, eu formei ela e aluguei. Ah. Minha mãe quis pra mim. Aí minha mãe fica com os aluguel pra ela no bagulho. Ela preferiu assim, tá ligado? Aham. Eu vou cortar primeiro, né? Tu vai, vai cortar mesmo? Lógico. É. Não tem, tem muita coisa pra fazer mesmo, é só... só do lado aqui, pai. Dá aquela risca. Só dá o fã. Normal. Vamos, sucesso seu. Obrigado. Te acompanho lá desde o pão com pão. Oh, que bem. Aí eu ficava assim, o que, que é pão com pão? Aí fui olhar. Era o pão no pão. Pão no pão, na relíquia. Quando melhorou a situação. Porra, já. Vê se ele quer pão. Nem de pão eu gosto mais hoje em dia. Hoje em dia só. Quando eu comecei a cantar, ele foi o primeiro aqui do morro me ajudar, tá ligado? Primeiro? É, o primeiro parceiro, tipo assim, que me ajudou ali pra fazer o papel de empresário. Até que um dia, depois de um tempo, ele me levou lá na roda de funk, tá ligado? Caralho, ele foi virado. É, aí depois da roda de funk, aí... É cabelo! Qual foi a música que mudou tua vida? Tem uma que tu fala, caralho, essa aqui... É novo, deu um boom Brasil. Faz um boquete bom, né? Não, eu acho que sim, tá ligado? Mas eu acho que a X1 foi o divisor de água, cara. Ai, ela sabe cê, que é o livro. Você se lembra que disso aqui? Quê? 2020 lá, que você postou meu vídeo, aí eu fui e te agradeci. Caralho! Você postou meu vídeo do pão com pão lá em 2020. Eu botei, tamo junto, Pivete, você é barril. Olha isso, mano, olha a minha conversa do boca. Pegou a visão? Acho que foi X1, mas tipo, fiquei bastante também conhecido no funk. Eu sou funkeiro, né, mano? Sou funkeiro, mano. Por isso que é esse cabelinho, né, pai? É, pô, sou funkeiro, pô. Mas ele fez umas músicas pra sair da bolha, mas, mantém ainda uns... É, agora nós tá também começando a experimentar outros estilos. Tô querendo fazer um forró, o que, que tu acha? Pô? Bora fazer tu um forró, um mano? Sertanejo. Minha voz é boa pra fazer essas coisas, só pai. Solta um aparelho aí, do forró. Canta um forró. Tipo assim, mas eu... Um forró, pô, pra gente escutar, pra ver se é bom mesmo. Não, eu vou cantar um forró de outra pessoa, isso. Mas tu só vê se é bom. Ó... Calypso, mano. Não Calypso. É só sua boquinha que tem mel. Não é só sua pepeca que sabe levar pro céu. Hoje eu vou sair, vou atrás de um te amo, de graça ou pagando. Eu sei até fazer uns efeitos na voz. Aí botou a tortura de melhor altura, pai. É, essa mano. Só fé é essa? Do Grelo? É, é desse cara mesmo. Tu conhece ele? Não. Conheço. Só conheço a música só. Conhece da música, de parceiro. Tu conhece ele já de vez assim? Não, eu fui conhecer ele depois desse bagulho aí. Pô, ele é mó compositor zica, né, mano? É? Olha as músicas. É? Eu vi no TikTok um corte que ele compôs uma porrada de sertanejo. Uma porrada de música. Eu acredito. Tipo, Thierry também, sabe? Thierry. Thierry tem muita canetada, muita música. Aí, Boca, senta aí, ó, parceiro, vai cortar teu cabelo. Melhor ali, né? Melhor aqui? É. Cadê? Deixa eu ver o chat aí pra falar com o chat, pô. Cabelo, vou te mostrar o chat pra tu responder as perguntas dos caras. Certas coisas que você vê e não gostar, finge que você não vê. Sério, não? Finge que você não vê. Chat. Bota no, na Twitch. Vou botar na Twitch aqui pra tu. Pra ficar sem delay. Mas aí, caralho, esse aparelho ali que faz o bagulho da live? Esse aí faz toda a live, mano. Caralho, que doideira. Tem quatro chips aqui, vai pegando sinal de tudo qualquer lado e roda. Quatro chips de operadora? Quatro chips, é. Tem, pô. Tá lá na minha... Tá na bolsa ali, ó. Da postura, ali, chat. Primeiramente, postura, chat. Postura. Vocês não pedem live? O que que tá acontecendo aí, cara? Rapaz. Aí, tá vendo o chat? É com vocês. Os homens aí, ó. É, pro visual, e o filme? Né? Tá fazendo filme? Dota, depois já que gravei tiver filme, cabelo, acabei tira a foto minha, pai, no máximo. Ou você, vai estrear no cinema do Globoplay, tá? Vai, esquece. Caralho, MC, ator. Olha lá, os caras mandando aqui, ó. Pô, os caras fazem umas perguntas, nada a ver, mano. Finge que não vê, já falei, finge que você não vê. Tem coisa que você passa batido. Ah, essa aqui é legal. Qual a principal dica pra quem quer evoluir numa profissão? Trabalhar.
Boa, obrigado, Boca. E tu trabalha, Boca? Agora mais não, mas antes quando eu queria. Fazia os vídeos? Ô, tu tá trabalhando não? Não, agora eu tô aposentado, pai. Tá fazendo o quê? Hã? Roubando chinês. Calma aí, chora. Fala, chat. Roubando chinês, caralho. Oi, aqui. Mano, dá pra acompanhar muito comentário, mano. Tem mó tropa aí, pô, te acompanhando. Chat, ele achou que hoje, por ser eleição, ninguém ia estar na live. Eu falei, cabelinho, é domingo, a galera que tá na Twitch, a galera não... Quando já votou Portugal, ou não votou, pô? Portugal, eu vou votar aí em Lisboa, final do ano, em dezembro, eu tenho show aí. Vixe, tá, vai passar no novo fora do Brasil, cabelo? Não, já tem um show marcado no novo. Eu tenho dois shows no novo. Aonde, cabelo? Onde? Não sei, mas eu tenho. E vai passar no novo? Casado? Ou solteiro? Aí depende, né? Ele perde a postura, pô. Ele perde a postura. Eu não sei o que dizer. Ele perde a postura, pô. Caralho, muito maneiro teu chat, mano. Cabelinho, cadê o Chico? Porra. Caralho. Chico deve estar em casa. Nós saímos ontem, deu um rolezinho. Postura, chat. Molegário? Não, fomos pra... Lá pra Botafogo. Avisei pra ele que eu tava te encontrando. Falei pra ele. Little Love ou Little Hair? Little Love. Prefere Little Love? Eu também acho que eu prefiro Little Love. Eu amo Little Love. Cadê os menor? Peraí, tá já uma pipa pra tu. Aí. Depois eu olho mais. Salve, minha rapaziada! Traz a pipa! Olha os caras. Os caras tudo. Ali embaixo ali. Olha lá. Olha os caras. Fala, tropa! Boca pra presidente! E os caras tá vendo a live? Será? Deve tá, né? Porra, foda. Nosso prefeito, chat. Vou virar prefeito, mano. Só deixa eu fazer só horizonte daqui a... Há poucos anos. Dois, né? Dois anos. E qual a primeira coisa que você vai mudar no nosso país? Hã? A primeira coisa, pai? Ah, não, prefeito não é paz, prefeito é Estado. Isso. Estado. É. Então, o que você presidente, vai, presidente. Pensa alto. O que você faria com o presidente? O que eu faria com o presidente? A primeira coisa. O que é isso, hein? É o 16. iPhone 16, tá? Boa. Mandei vir ali. O teu é 16? Não, mas já mandei vir também. É? Acabou de chegar. Será que mudou alguma coisa, cabelo? Vamos ver? Já vê aí se a câmera é melhor. Tu sabe passar o bagulho desse celular pra esse? Poxa, coisa fácil. É um botãozinho só. Um botão? Um botão. Só que aquele ele vai trazer vai segurar umas horinhas. É? Fica passando de um pro outro, tudo, mas copia. Quantas horas? Não. Você tem muita coisa? Uma hora e meia. Muita foto? Gente, foto. Fodeu. Já preparou umas 3, 4 horas sem celular aí. 3, 4 horas? Bota na hora que você dormir, pô. Tem. Mano, essa cor aqui que eu escolhi não, mano. Escolhi essa cor aqui não, mano. Eu sou errado, mano. Aí já vai ter que mandar devolver, né? É, claro, filho. Eu queria a cor. 20 minutos, chat? Aonde que é 20 minutos? 20 minutos. Mas não é 3 horas também não, Dio. O bagulho é o quê? É papo de uma hora. Não é 3 horas não. Eu falo 3 horas pra melhor você ficar feliz. E for mais rápido do que demorar 4, 5 horas e ficar puto com nós. Mas é mó ruim. Se ele fizer agora, só de... Aí pega essa cola aí pra mim que voou, viado. Uma hora não. Onde, chat? Eu não vou abrir, não. Vou escolher essa cor. Deve ter 30 a 40 mil fotos. Vou escolher outra cor que é... Titânio? Titânio deserto, sei lá. O teu é 16? Não, aqui... 14, sei lá. Mas esse aqui é só do só da live, pra deixar. Uma hora, chat? Uma hora? Ah, todo mundo tá com o iPhone aí e fez isso agora. É. Todo mundo fez isso agora. Trocaram de celular ontem. Caralho, vou ter que meter uma foto, meter na régua aqui, né? Você trouxe a cor errada, irmão. Bom, cara, tu vai sentar aqui. Pô, tem que trocar, você tá onde? O JP vai tirar uma foto. Mídia. Colocou branco, eu pedi a cor é aquela deserto lá, pô. É, JP, tira a foto minha, tira na régua aqui, seu puto. Vou ver a camisa do cara. Aê, chefe, a camisa aqui, pô.
Pô, no Japão foi foda. Ah, não tem problema não, viado. A camisa do parceiro, pô. Só tirei a foto só. Marco vai trocar? Era do jogo que ele se desceu. Aí. Não vai não? Vou mandar o Tota trazer GG no show. Vou ver se eu tenho lá na casa dele. Vai, sai. Deixa aí. Caralho, vai cair errado. Joga, cara. Ó, calculado pelo vento. Manda ele trocar. Eu não quero essa boa aqui, não. Aqui. Vem. Rogério. Rogério, cara. Vai ter que ir embaixo. Cadê o Tota? Sumiu. Hein? Eu tô calvo, cabelo nem se... Tava calvo, cabelo nem se mexe aqui agora. O vento bateu meu aqui, ó. Ele vai voltar. Poxa. Aí eu viro pro meu câmera. Vai lá, Marco. Vai lá, Marco. Aqui o vento não bate vai também lá, não. Vai lá, vai lá. Vai lá, vai. Vai na borda aí. Tem não? Tem B.O. não? Tá vendo? Aqui é mil grau também, velho. Só dá uma levantadinha aqui, tem que dar uma ajustada na peruca. Vai lá, tropa! Olha os homens ali, ó. Depois a gente vai lá falar com os moleques, sabe? Nós tá cortando o cabelo! Depois nós vai aí! Fechou? Tu gosta muito de camisa de tira o cabelo? Hã? Isso aqui já é corte? É corte, pô! Caralho! Lança a prévia de uma que vai sair, vai. Ah, pra não. Soltar pro copo, pra ajudar os clipadores, pô. Mas eu não, pega a visão. Eu não solto a prévia, mano. Não, do vídeo do palhaço. Tu gostou dessa? Lógico. Amassei, fala. Lógico. Rapaz, solta uma préviazinha. Não vai cantar ela inteira, mas só um pouquinho dela. Cara, não, pega a visão, ó. Final do ano agora eu lanço meu álbum novo. Não sou santo, mas não sou bandido. É o nome do meu disco. É que você cantou alguma lá no Rock Rio. É, aí eu cantei. A do Teto, que saiu agora, Baile Fogo, tá ligado? Que eu lancei o clipe lá do Monstro, Barro. Isso. Você viu? Você ficou com medo? Fiquei não. Que bom, que qual bom. Qual foi a inspiração? Foi Power Thing, você já viu? Pobres Criaturas, esse filme. Nunca viu? Mas é, tem foi que meio ver doido, foi meio doido o clipe, né, pai? Foi pesado, né? Sim, não, o bagulho. Não, mas é arte, mano. O bagulho é arte. Saindo da planta, mano. Ah, escuta. Vou lançar o álbum final do ano agora, não sou santo, mas não sou bandido. Aí já tem Carta Aberta. Carta Aberta? De novo? Não, Carta Aberta já tá no álbum, a que eu lancei. Tu viu Carta Aberta? Sei que você tá peidando. Então, essa daí. Isso. Baile Fogo. Aí, novembro agora, eu lanço mais uma. Valeu? Aqui, eu lanço assim, fumando baseado, né? Transando na onda. Já vi essa, já vi essa. Já viu? Então, eu vou lançar essa em novembro. Aí, em dezembro, sai o álbum completo, tá ligado? É todas. Já todas. Aí já finalizei meu disco, tô muito feliz que eu finalizei meu disco. Aí depois espero que atenda a expectativa dos meus fãs aí, então aguardo que em dezembro tenha um álbum novo do Cabelinho na pista, valeu? O clipe do Catavela foi pico. Ô, Cabelo, mas por que quando tu lança um álbum, tu só lança a música depois de 3 anos? Como assim? Porque eu não gosto de ficar soltando, mano, quantidade não é qualidade. Isso, tá, pai, é melhor. O pouco com Deus é muito, o muito sem Deus é nada, né, pai? Tipo isso, eu não gosto de ficar soltando várias músicas, tá ligado? Eu solto... As melhores. Boca soltou uma e sumiu. Aposentou. Boca? Aposentou a cadela. Fiz uns dois vídeos. E por que eu não solta mais? Porque qualidade, não é quanti. Ele é bom. Você já escutou ele dele, da Poceira Cadeira? Não. Cantei, boca. Mas isso aí não foi música minha. Isso aí não foi música minha, não, mano. Isso aí eu falei um bagulho lá. Eu fiz um vídeo falando, aí o cara pegou minha voz e botou na música assim. Aí virou uma música. É? É. Aí acabou. Uma palinha, pô. Não, melhor não. Uma palinha, pô. Não gosto dessa mesmo. Ó, mais tarde vai fazer live no meu show ou não? Faço. Lógico. Vai deixar? Eu faço. Aham. Uhum. Por quê? Live mais tarde no show, de madruga. Na vitrine, vou cantar na vitrine hoje. Porque eu vou chamar o Boca pra cantar comigo. Tipo, Coringa, eu quero cantar essa, pai. Tá. Beleza? Mas tu vai. Deixa eu ver o que eu quero cantar. Eu quero cantar... Você vai cantar qual hoje? Ué... Maurel você show, cara. Acho que a Maurel você conhece. Eu quero cantar, sabe qual hoje? Jesus? Ela sabe qual é. Não, você vai cantar a Era Uma Vez? Era Uma Vez. Então eu vou querer cantar essa. Bota não. É. Escolhe uma só. Era Uma Vez, eu vou querer cantar Era Uma Vez. A novinha aqui, isso. Então já é. Essa é a última música. Eu vou querer cantar essa, então eu já vou entrar inspirado. Então já é. Tu vai. Mas, né?
Eu mas, vou, pô. Mas, rapaziada. Mas aí, nós vai pra sua casa e vai com você na live no show. Já é. Pra ver como é que é a sua rotina do show, pode? Já é, vai te esquecer, eu quero filmar me arrumando lá em casa. Pode? Pode. Guerreiro e Timmy, já viu já? Nós, a galera vai escolher o outfit com você, pode? Nunca viu não, Guerreiro e Timmy? Você bota a opção, três opções, o chat vota. Tá, já é. Aí, chat, nós vai acompanhar o homem, desde sair de casa até o show, o fanzinho, o carro dele. Ei, cabelo, por que você não faz um documentário? Eu já tô fazendo. É? Já. Vai ficar brabo, hein? Vai. Eu já, tipo, tem um parceiro que me acompanha, que ele faz o capítulo da imagem minha já tem mais de um ano já. É? Então tem bastante coisa, tá tu ligado? Tu tem vexotomia? Quê? Vexotomia? Vasectomia. Já tem? Tenho. E como você é que funciona isso? Vasectomia é... O ovo congelado, fala tudo. Não, tem filho, pô. Não, mas doeu o saco? Doeu um pouco. Ah, o pós-operatório a gente fica de... Como é que fala? Repouso. Fiquei uma semana de repouso até sair os pontos. Uma semana sem fuder? Uma semana sem fuder. O pau ficou igual concreto. Concreto? Aham. Ah, eu fiquei galudão. Foi, né? Mas depois voltou... Mas podia bater? Poder podia, mas tipo, pelo fato de estar... Tá... Operado dói, tá ligado? Sim. Um pouco aqui, depois ficou tudo normal. É, né? Mas não muda nada não, mano. Tesão mesmo. Que ele tu pinta. Gosta de bater, cabelo? O quê? A punheta? Pô, mano, vou do te falar nada, um bagulho. Porque tem gente que quando a pessoa pimba muito, ele não gosta mais de bater, né? É, mas tipo assim, se for de bater um punhetão, eu vou bater um punhetão. Sem estresse, pô, é, sem punheta é punheta, pô. Não, ele não pinta. Pode largar, não pode largar. É isso mesmo. Desde criança, não pode largar, pai. É. Bora. E tu? Mano, eu bato muito, viciado. Quanto por dia, pô? Mano. Todo dia não? Todo dia. Antes de dormir, tem que... eu não consigo dormir, a dor de cabeça bate. Abstinência. É viciado, né, pai? Quantas por dia, vai? Duas. Umas duas. De manhã, como de tu noite? Aceitou? É isso mesmo. Mas quando eu tô assim na rua. Mas quando eu fico muito em casa, pai, papo de 4 ou 5 no dia. É. Caralho. O bagulho é doido, eu sou viciado. Tu já namorou, Boca? Não. Não quer? Ah, pai. Mano, sabe o que é? Quando eu tô querendo namorar uma menina, eu bato uma e já muda tudo já. Aí já não quero mais. Esquece ela? Aí já não quero mais. É, o bagulho é louco, pai. Ele gosta de ficar... Ele gosta de aposta. Esse que isso, ele gosta. Isso. O tesão dele é apostar. Por quê, cara? Que moleque doido. Mano, tu namora? Parar. Tu namora? Nunca namorou? Oxe, namorou pra peste esse daí, rapaz. Já namorei, viu? Fiquei solteiro agora recente. 2 meses. Caralho, deve estar sofrendo. Não. Tá nada. Sabe que tu aí está mamando. E eu tô me sabe vendo, disso. Não, até todo mundo sabe. Fala, dois. Ai, tu acredita que eu gravei uma das minhas músicas quando eu comecei a rimar pra bonde? Com ele? Eu gravei na casa dele. SN, já teve SN? Não, nunca teve. Pô. Lembra, dois? O microfone que era SN, assim, ó. Redondinho. Embaixo, que é pá, parece até aquele de aeroporto. Já tinha a mulher. Desse. Ai, gravei minha música ali, uma das primeiras, assim. Oh, tu ficou reconhecido tem muito tempo? Conhecido? É, reconhecido? Acho que desde 2016. Faz tempo, hein? Faz tempo. É, fui. Crescendo aos poucos. Eu fiquei conhecido em 2020. Foi. Pandemia, né? Caralho, eu vi cada... Mano, aparece cada corte do Boca pra mim engraçado. Então teve uma tudo no Bru, mano. A qual? Que ele ficou zoando teu tênis. Ah, o falso, né? Ah, é fácil, né, pai? Né? Hoje em dia você só usa o quê? Já usou coisa falsa pra você? Sou já usou coisa... Já. Pra caralho, né? Já. Eu também. Caralho, ele filmando nota da grelha da porra. Ele tá bichando até agora, tá pai. Rapaz. Tá cagando, rapaz. Rapaz, eu filmei ele meia hora atrás e ele tava mijando. Ainda tá mijando? Aí não é possível. Rapaz, Tota tá pelo morro aí. Eu acho que ele foi pegar a pipa. Fala pra ele. Vou mandar o Tota trazer uma pipa. Vem aqui, mano. Hoje. Caralho, não por aqui, mano. Fala, tropa. Tota tá aí? Aê, Tota! O Tota tá aí? O moleque tá de branco, cheio de cordão. Desceu? Caralho, Tota foi pra onde? Aí. Vou mandar
Por que tu não trouxe o Iago? Que Iago? Iago Osada acordei na sua casa. Ele já veio na intenção, já veio na intenção. Ei, tia! Ô, tia! Nossa, vamos pra vitrine hoje, Marco? Vai ter que ser o jeito, né? Vamos ter que ir. Ela sabe que é o Little Hair. É isso. Nossa, que loucura, chat. Vai fazer um pouquinho de live aqui, fecha e mais tarde nós abre de novo. Não dá pra ir direto, viu? Que loucura é essa? Bocadas da régua. Tá ligado. É, Santos, cara. Postura, pai. Postura, né, chat? Estão curtindo a livezinha diferenciada no Rio? De boa? Pô, vou fazer um pezinho, né? Com essa lapa? Pô! Aí começou. Com essa lapa toda? Fala dois, cara. Passa a visão. Tá ouvindo o táxi? Tempo errado. Apareceu um amigo. Pra tirar férias. Eu agarrei as férias dele, tá ligado? Não? É. Faz um mês. Arrumei uma moto aí. E tô caindo pra dentro. Sabe como tá pra dentro? O bagulho é correria. Pô, você andar pelo... de moto, mas aqui eu tenho um momento de cair. Tá ligado, não? Nem quero. Nem quero, é isso aí. O quê? Mas sabe. Ele sabe. Da hora que... Você dava tão medo, viado. Tu sabe andar? De moto? Tu vai na garupa do Boca? Pô, nada. Vários shows pra fazer aí, ó. Caiu, maluco, deixar meus fãs no prejuízo, cara de do Boca. Sabe andar, pô? Lógico, eu sou cria, pai. Como é que eu não sei? A primeira pra baixo e o resto. Acima. Entendeu? Isso aí é mole. Aí, ó. Pergunta. Tu não sabe. Carro manual, tu não sabe. Sim. Manual? Lógico. Então tu passa a marcha. Aqui, ó. Passa a marcha. Passa a marcha. Passa a marcha do carro. A do carro. Rapaz, a moto lá dele, ele bateu, viu? Pô, você vê, esquentou, viu? Fala, pô. A moto? Tem uma, é um DV, né? Bateu a DV todinha lá em São Paulo. Fala eu mesmo. Bateu tudo. Não, caiu, pô. É, caiu. Não bateu não, caiu. Vale. Toma, não. Deixou tudo na real. Ei, tio, abaixa o olho. Do Japão, né? Porra, oh, os caras... Teve um. Não foi no Japão, não. Singapura. Caralho, tu viu? Foi cortar o cabelo em Singapura, mano. A cara dele do disfarce. Porra! Nem disfarçou, tu viu, mano? Oh. Eu acho que, mano, rodou em toda a barbearia que ele rodou, mano. Toda a barbearia, o chinês cortando. Fala, não tinha Natal, chat? O vídeo também da garota aí. Da garota. Karate Kid. Karate Kid foi zica. Tu viu? Boca Karate Kid com a namorada? Aonde? Ai, você não viu, não? Cara, entra aí no Insta dele que ele postou. Não, pode falar, pai. Não, o Travis Scott postou uma foto dele no Story. Aonde, agora? No Story. Cadê? Sério, pô? Printou? Eu falei, printa e faz o quadro. Cadê? Porque teve uns caras que vêm aqui no morro tirar foto, tá ligado? Da comunidade. Aí tiraram foto, e uma das fotos foi ele, tá ligado? Aí o Travis botou assim, ó. É? Fala, Catada. Aí, ó, a laje é dele. Ele é o dono da laje. Aí, merda. A confirmação. Tá em casa. Tá em casa, pode ficar à vontade. Quiser brotar aqui. Ele vai lá no Brizolão, viado. Nunca Brizolão. Lá no Briso. Favela Lagoa. Favela Lagoa. Quer ir lá? Favela Lagoa. Vambora, espera ele acabar de cortar. Ô, Favela Lagoa. Calma aí, vou fazer meu pezinho. Gostou o Travis? História. Dá pra ver? Dá pra ver, chat? Consegue ver? Aqui, ó. Pica, porra. Caralho, pica. Tu acha que ele se identificou comigo, meu mano? Lógico. Os traços assim no braço. Aí, meu mano. Pica, velho. Mas a foto também ficou absurda, pô. Ai, zica, hein, mano. Ficou de ganho? Vai. Ele deve ter se amarrado, pô. Deve.
achou que eu se identifiquei com ele, tipo assim, os traços, né? Tem que tomar no estilo, cuzão. Aí, ó. Tu acha? Dá pra modelo é foda. Camisa dele do Travis. Pode. A camisa do Travis. Puta, velho. Você é louco. Chegou os gringos aí aqui. Bravo, né? Foda. Eu não uso WhatsApp. O cara pra falar com ele é só iMessage, não tem WhatsApp. Eu já vi um cara no Brasil que não tem WhatsApp. MSN, MSN. Só gringo que usa iMessage. Não, eu não uso WhatsApp, rapaziada. Só iMessage. Por quê, mano? Esse bagulho aqui, ó. Pega a visão, esse bagulho aqui, ó. Ei. Caralho. Confirmou? A confirmação de novo. Esse aqui, ó. Esse aqui, ó. Tira o vasinho, viado. É, mano. Eu não uso WhatsApp. Tá causando muito acidente aí, mano. Eu não gosto de acidente, não. Porque eu não gosto, mano. Vai ficar pagando SMS. Por quê? Como assim pagando? Não, a MS... É normal, mesma internet, né? Se for pra iPhone. Hã? Pra iPhone é. Pra Android é, tem que pagar. É? Caralho. Mas deve ser limitada já, velho. Hã? Sua conta deve ser... Não, minha conta é pá, vai que vai. Quanto que é sua conta por mês? Não sei. Rapaz. Vai, desconta lá no débito lá. Nem sei, viado. Então tá barato, então tá barato. Não tá sentindo, cheio. Tá barato. Cadê os copinhos? Pô, mas deve ser quanto? Ah, no máximo 50 mil reais. Mil reais? Não, 50 reais. 50 reais? É tipo um crédito. Não, velho, é plano, quanto tem plano? Ah, então é 250. Tu trabalhava na R vendendo plano? É, pra você é qual operadora? Oi. Oi? Faliu, oi? Né? Faliu, né? Por isso que faliu. Não, oi não, Ti. Ti, eu sou Ti. Só que eu não tenho chip, né, cabelo? Por que não tem chip, não? É porque eu tô pedindo internet em todo lugar. Eu te mandei mensagem no dia que eu ia fazer live pra você. Vocês não me responderam. Quando? Qual dia, cabelo? No SMS. Você me mandou pra mensagem em SMS. É. E eu tenho SMS desde quando? iPhone tem, não tem SMS, ele não tem número. Você não tem? Eu não tenho número, irmão. Os números dele é tudo... WhatsApp. Ele compra no Telegram. Eu compro o número, tá ligado? Aí dá golpe no chinês, joga fora não, o número. Não, golpe não, calma aí, Xana. Vazei. Qual foi, Dúcio? Chega mais, pô. Vai tomar no cu, então. É isso aí. Tomar no cu, minério. Dos One Ball. Porque eu sou One Ball. Dos One Ball? One Ball. Dos One Ball. One Ball. Por que One Ball? Hoje não, amanhã. One Ball. Amanhã. One Ball. Uma bola. Ele tem uma bola só. É os caras que estão falando aqui. Ô, foi dele. Eu peguei a visão que esse cara tá falando. Pô, aí, família, aqui é braba, tá? Bala peixe, bola gata inglês. Não. Nasci ontem. Fala aí, Tota. Peixe, bola gata inglês. Aí nasce inglês, ó. Nasci ontem. Porra, e camarada desce logo pra nós, bola, cria de favela. Porra, cria da Sanabandaia, caralho. Na época do Free Fire, esse aqui caía que só o cara é esse. Então, tem que cair pra aprender, né? Que já vai nem o kart, teve que bater pra aprender a dirigir. Entendeu? Papo reto. Rapaz, aquele dia, chat. Pô, ô, John, que bate o filtro. Ah. Poxa, que dá uma rodopiada aqui, viado. De moto aqui na favela, pô, é bagulho assim mesmo. Tem um lugar que ele pega mais banho igual mar. Você? Hã? É que eu tomo banho igual você? Por quê? Não, eu tô falando sinistro, na rua, sinistro. Bom, lá vai cabelo ali no, na então, vista. Então, sinistro, então, isso que eu tô falando aqui, de frente pro mar, tá ligado? É sinistro, tropa, a vista. É mesmo, Tatão? Sinistro. Ô, oh, puto dono, eu vou fazer o que em Búzios, cara? Puto dono está 5 horas mandando, vai colar em Búzios, eu vou fazer o que em Búzios? E o Kevin muito louco! Ô, pai, sujou a camisa toda aí. Sujei não, pai. Parece, né? Pô, tava já falando, caralho. Pô, parece mesmo, cara, olha aquela linha. Arruma a pipa pro boca, ele quer soltar. Falou que é cria e sabe soltar. Quer pipa, ele? Mano, é porque eu não sei onde que vem de não, mano. Tem que colocar os caras daqui. Caralho, tudo é cria, manda o moleque subir também pipa, pra cortar ele. Ei, tudo é cria não, pô. Claro que eu sou cria. Não
nunca vi que não tem pipa. Cara, imagina, começar a maior galera a subir pipa aqui, tudo nas lajes. Pra e o vento tá propício, tá? Pois a favela propício. Aqui é cabreiro, aqui é cabresto. No meio aí, ó. A tia Isa aí, ó, cria do morro. Tô feliz com vocês, amo esse menino. Vim de pequeno, pequeno. E tá aí, ó, tem minha sobrinha judoca. Também veio de pequena. Ai, tô emocionada. Ela tava de baixo ali. E aí, fala tu, tio. Tá bebendo a cerveja? Eu tô emocionada. Tá bebendo a cerveja? Eu tô tentando ver. Tô emocionada, amo esse menino de pequeno. E meu sobrinho, ó, meu sobrinho ali, ó, amigão dele, parceiro. É o Rogerinho. Rogerinho. Ela é dona da laje, cara, tem que respeitar. Dona minha laje, olha que bicho maravilhosa. Seja bem-vindos. Obrigado, valeu. Seja bem-vindos na minha casa. Seja bem-vindo. Eu amo sempre o trabalho desde pequeno. Vitinho, seja bem-vindo na minha... Eu tô... Olha, belga, minha irmã belga lá na Bélgica, na França. Tamo aqui, irmã. Esqueça. Tamo aqui com o cabelinho aqui, ó, na nossa laje. Vamos curtir. Bebeu uma cervejinha. Cervejinha com meu amigo, ó. Bebe, tia, bebe, tia. Quer não? Eu tô nervoso, eu tô emocionado. Bateu, virou, tia. Bateu, virou a cervejinha. Aqui a senhora também aluga pra festa? Aqui a senhora também aluga pra festa? Aqui sempre faz festa. Aqui, eu já falo aí já, aí, ó, rapaziada. Você que olha, local, fazemos sempre festa aqui. Alugamos, vamos juntar, vamos bem. Aí, JP, tira a foto do monte. Olha que laje maravilhosa, amigo. Irmã, tamo aqui, irmã Sueli. Marília, François, Jorge, Mike, Aisha, as belgas e a francesa. Amo meu amigo cabelinho desde bebê. As irmãs europeias. Que feliz. Ai, tô feliz, gente. Eu tô emocionado com esse homem aqui. Cresceu, gente. Vingou. Estão de marola com a minha cara. Tá de marola. Tá de marola. Tá de marola. Tá de marola. Não pode. Que é? A música que os caras, filha da puta. Vai tomar a sua. Irmã. Irmã. A judoca, campeã. Já é, chama ela lá. Olímpico. Pera aí. Campeã olímpica? Calma aí, não fala de Olimpíada perto do homem. E dele, gorda? Eita, que pariu. Caralho, esse cara brinca. Fala de Olimpíada que ele trava. Ele dá mortal aí. Aprendendo a dar mortal agora, né? A estrelinha, com a estrelinha. Estrelinha, quase, quase. É do Boca? Tá carregando. Ele tá procurando. Tá aqui, Boca! Fazer o um pezinho, né, chat? Tu cresceu o cabelo também? Então qual o time? Corinthians? Flamengo ou Corinthians? Que Corinthians eu tenho? Ele é de São Paulo? Ele é daqui do Rio, cara. Assim, Macaé, pô. Porra nenhuma, Macaé, tá de São Paulo, porra. Cabo Frio, e tu mora em São Paulo? Moro em São Paulo. Então? O dinheiro tá em São Paulo, né? Foi trabalhar, pô. Eu sou macaense. Macaé, sim. Aham. Ih, eu cantei lá esses dias. Aonde? No Macaé. O quê? É, show grande, grande, grande. Foi baile, exposição? Né? Foi baile, não? Ou baile? Não sei o nome do lugar, mas parece ser tipo um baile. O Marco também cresceu em Macaé, pô. É? Conheci na escola americana, né? E tu mora em São Paulo há quanto tempo? 4 anos. 4 anos. Eu vim da gringa. Aí, tipo, o primeiro lugar que eu fui foi São Paulo. Aí, JP, já tira aquela foto braba. Tira. Vem, Boca! Já acabou, Boca? Cheguei. Ô, tu sabe que eu casei com a mãe dele, né? Tem que me chamar de pai. Caralho. Foi você, né, mano? Casei, foi, não. Direito de menino. Separado, não, e ele tem que me chamar de pai por 4 anos. 4 anos. Botou aonde na minha mãe? Botou aonde?
onde você sabe. Mas tu viajou ontem. Tô... Ela ligou pra quem? Mesmo assim, mano. É porque eu sou Vai, vai, vai. Pra trás, é foto. Vou até tirar o óculos. Olha, qual é o shape? Bravo. Cara, maneiro, tem um bagulho fome que fotógrafo. Valeu, parabéns pra equipe aí, do John aí. A todos os fãs do John aí também, tamo junto, valeu aquele pique. Seja bem-vindo aí à nossa comunidade aí. Negozão, é isso. Só mais primeira... tarde tem show, porra! Primeira live da Twitch, que... ou você já apareceu em outra? Já apareci na minha, pô. Na do Boca, na live do Boca, do GTA, Luqueta. Sim. Vamos jogar um GTA? Vamos. Do Luqueta, do Coringa. Foda. GTA é bom, mano. Quando você tiver de bobeira, a gente grita que nós entra. Eu gosto, o Boca me ensinou vários bagulhos de GTA. Só merda. Puta, só faz merda. Ele ensinou pra os botões, as paradas assim que... Uhum. Pá, não sabia muito não. Aí ele ensinou. Oi! Puxar o chat pra ler o que os homens tá falando, né? Domingão, tá né, bonito, chat? Rapaz. Fala, tropa. Qualidade tá boa, chat, da câmera. Quando eu moto... Ô, Marco, quando bota essa câmera, ninguém bate de frente com nós, não, pai. Tá bonito, rapaz. Ah, sempre fui, né? A câmera tá valorizando. É? A luz, viado, o sol tá absurdo. Fala você. Enquanto querendo assumar. Ô cabelo, tu sabe que os caras te trollou, né, mano? Tu tava na balada, botaram pra tu falar com um cara que não era eu, mano. Era quem? Algum outro doido. Ele era igualzinho tu? Mas não era eu, pô. Caralho. Botaram você na ligação com o cara com eu tava embrasadão. Não, os caras falaram assim, ó. Ó, o John tá aqui, ó, é ao vivo. E eu já tava pra fazer essa live aqui com ele mó tempão. Eu falei, caralho, o John, mano. Aí eu fui e falei, não era tu, não? Era quem? Pode ver que eu te mandei mensagem depois. Falei com o Zé. Tu me ligou de vídeo? Liguei, falei, não o era o Davi. Eu. É, liguei pra você falando, não mas sou eu não entendi nada que você falou naquele dia. Que eu tava muito embrasado. Tu conversou com outro cara, pô, só pra te avisar. E quem foi esse arrombado? Filha da puta. Se pronuncia. Chat, quem é que foi, chat? Se pronuncia. Pô, pegaram meu carregador. Quem pegou meu carregador? Ficou boca, ficou boca. Ficou boca? Ah, fica ligeiro. Desenhei logo uma piroca aqui no meu carregador pra ninguém meter a mão. O pra primeiro que meteu a mão, ó. Foi quem que meteu a mão aqui, louco? Foi você. Não. Meteu a mão na piroca porque... aqui, ó. Não. Você olhou os detalhes? Olha os detalhes. Olha. Já carregou? Já. Um caso qualquer que eu vou esquecer. Aqui, vem ver o pique. Ficou de cria, né? Tem mais ali que o cara vai me... Vem, vem, vem! Caralho! Qual vocês, João da Mike Desirê? Mano, tá mijando até agora, cuzão! Caralho, não acaba não! Tá mijando até agora! Cagando em pé, tá? Bala! Vai ganhar bala! Fogos, que fica no navio. É ali, né? É isso que eu falei, a primeira coisa que eu falei foi isso. Que? Fogos aqui deve. Tu já passou de novo aqui já? Óbvio, né? Óbvio. O navio fica ali só dos fogos? Fica. Ali, ó. Mas nessa parte aqui não, lá, pra lá.
Natan, tu passa aqui também? Ele que vê todo final de ano aqui no morro, foda. Tu vê todo só? Quanto tempo já que tu vê? Tu tem 29 anos? Fala pra mim lá do alto. Mas tu não vê 29 anos? Desde quando nasceu? Ele vê quando então? 25? Não, nasceu ele... cego agora, pô. Ele... É, nasceu cego. Porque ele. Com o ano ele não vê os fogos. Não, mas tu entendeu o que ele quis dizer? Sim. Pô, mas também é foda, né? Entendi. Lá do alto a visão é maneira, pô. De lá, tá ligado? Tipo ali que tem uma caixa d'água que tem aquele desenho, tá ligado? Aham. Aí tipo, pega bem a visão lá pro outro lado. Daqui, né? Eles quebram pra cá, né? Tanto de lá e tanto daqui de trás. Cara, mas... Daqui de trás é o quê? Mas é aquele aqui é a Lagoa do Cristo Preto. É Lagoa? Sim, Lagoa. Sim. Aí tem o Cristo. Cristo Redentor? Aí pra, aqui pra trás, a Praia do Arpoador, no caso assim, tipo, de lá tu consegue ver tudo isso. Arpoador. Praia do Arpoador. É boa essa praia? Praia dos Cria, né? Yeah. Arpex. O famoso Arpex, na gíria. Aspexo? Arpex. É brabo, é. É o pico. Vai gerar que tu gosta, tá ligado? Brabo, a comunidade mesmo. Arpoador, pique Fernando de Noronha. Ah, peguei a visão agora. Pô, aqui tá fazendo um chique. Tu gosta desse cabelo assim, seu, né? E o Roladinho tava bravo também. Bantu, né? Também gosto. Bantu? Seu nome? É. Tá fazendo aula de inglês, cabelo? Tô. Mas parou, né? Porque tá sem tempo. É. Mas tenho feito, quando dá eu faço. Tá falando inglês? Eu? Não, mas eu tô fazendo aula também. Mas tu fala um pouco, pô. Eu falo um pouco. O John fala? Muito. Tu fala inglês, John? Falo, pô. Fluentezão? Falo. Ah, tive que aprender, né? Minha mãe me jogou na escola, eu tinha 7 anos. Eu morava em Macaé e eles sempre trabalhavam com petróleo na minha família. Aí meu padrasto foi mandado pra gringa. A gente foi, minha mãe chegou e jogou eu na escola. Bum, sabia nada. Eu falava pipi, pupu e só, quando eu queria ir no banheiro. Aí, de resto, eu ia aprendendo. Só sabia falar pipi, pupu. Pipi, pupu, o quê? Eu só falava backpack. Pupu, pai. Adoro. Mesmo bagulho, 7 anos também, mesmo bagulho. Sabia? O Marco é argentino, fala espanhol, inglês, francês. Fala espanhol, e um pouquinho espanhol. De nada de italiano. Fala espanhol mesmo? Então mama aqui me apoia. Oxi! Qual foi, Lino Ré? Qual foi, Lino Ré? Porra! Em inglês, em inglês. O Marcelinho que ensinou nós. O Marcelinho, que é lá da Espanha. Esse daí é Espanha. Falei, Espanha. Qual é, Marcelinho? Como é que fala pica em inglês? Ele falou poia. Falei, então mama aqui me apoia. Poia. Poia. Mas é espanhol da Espanha. E na Argentina é diferente? Na Argentina é outro espanhol? Eu não tô entendendo mais nada. É tipo castelhano, tá ligado? Que fala castelhano? Viado. Castelhano? É. Pô, é tipo a diferença do... Inglês britânico pro inglês americano? Do português de Portugal pro português brasileiro. Ah, então é tá quase ligado? Isso, né? Quase a mesma coisa, só tem umas palavras que às vezes mudam. Mas o inglês tá aprendendo por quê? Só quer aprender mesmo? Do Maró? Ficar bilhinho. Tá fazendo aula? Tá aí, ó. What you learn with your exame. Teacher? Aí, ó. Vamos ver se ele tá fazendo. Aprendendo? What did you learn with your teacher? My English is bad, bro. I need to improve my English, you know? But look, you're talking good already. You understand what I say? Yeah. That's good? Yeah. Don't be shy. This is my place. This is my place. How can I say... This is my favela. This, no, okay, mas tipo, how can I say... Nasci aqui. I was born here. Born and raised. I was born and raised here. Born and raised. Born and raised. Nascido e criado aqui. O Marco adicionou criado, eu falei. Criado? É. Born and raised. Tipo, é a frase, tá ligado? Aqui. Todo aqui, born and raised. Bagulho seca, algum bagulho seca. Aprende. Vai cantar inglês também? Ah, se eu aprender inglês, eu canto inglês, pô. Aí vai puxar umas rimas em inglês. Vou mesmo? No meio da música. E já vende pra gringa, ganha em dólar. Esqueça. Olha, caralho, mó tropa ali, ó. Caralho, mó tropa, mané. Fala, rapaziada. Joga, joga. A bala. Caralho, tá mijando ainda, pai. Não é possível. Tá mijando ainda, cara.
Calma aí, fala mais alto, porra. Subi lá em cima, na pedra. Cabelinho conhece? Falou que tem lugar pra ver pôr do sol ali. Eu acho que ele vai levar lá. Fala! Que bala é essa, pai? Os menor que me vai, deu vai, ali. Vai, ô, Joe, fala mais inglês aí. Ah, gostou, né? Gostou. Mas tu tá entendendo, né? Ele tá entendendo. Se eu te falar uma frase, tipo, rapidinho, será que tu vai entender? Manda, Marco, manda pra ele, manda pra ele. Ó, today I have a show in Vitrine Lounge. Ô, louco. What time? Come on. What time? Aí, come on, baby. What time? What time is the show? É... 3... Como fala 3 e meia, viado? 3:30 a.m. É 3:30, né? É. 3:30 da manhã, entendeu? Mano, minha dificuldade é mais em ouvir, tá ligado? Quando tu fala assim... começa a falar rápido, né? É, aí a minha confiança vai pra casa do caralho. Tá fazendo a mas ele tava falando na moral aí. Mano, eu faço de mó tempão, mas eu não faço todo dia. Pô, será que ele tem inglês mesmo? Puxa, vai, vem aí. Aquela lá que eu te ensinei. Sique mais dica. Vai tomar no... Porra, ele tá entendendo demais o inglês. Ele tá sabendo, ele tá entendendo. Boca de rolando no inglês, pô. Jimmy Butler entendeu tudinho. Quem entendeu? Jimmy Butler. Fala, pô. Jimmy Butler. Poxa, eu desenrolo inglês, pai. É porque, tá ligado, pai. Eu sou desenrolado. Eu aprendi inglês na escola. Fala qualquer coisa em inglês pra mim, pra você entender. Sem verdade. Ah. Hoje eu vou pra praia. Poxa, pra você falar inglês, pra você entender, mano. Ah, tá. Pensei que era pra tu falar, eu falar e tu traduzir. Hoje eu vou pra praia? Ah, não sei não, mano. Pensa que tu sabe. Hoje... Vem, minha tropa! Hoje é o quê? Today, go to beach. É isso? Today I go to the beach. Aí eu não, fala você, porra, manda outra. Não, eu quero que você fale inglês pra mim, você entenda, mano. Tá com frio, pai? So, I'm fucking happy today, bro. Because... I'm fucking happy today, bro. Because... you are here with me, with my brothers in my favela. Já desenrolou. Thank you so much. Vai, o que eu falei? Mano, responde ele no inglês, pô. Você falou. Não, tem que responder. Responde no inglês. Primeiro responde. Aí depois você traduz. Mas deu pra entender, não deu? Claro. Deu. Deixa eu responder. Thank you, só isso? Mano, acho que ele falou o quê? Que o quê? Eu tô na favela dele com os brothers dele. Com ele. E eu só não entendi. I'm fuck, como assim? Eu falei assim, I'm fucking happy today. Tipo, eu tô feliz pra caralho porque você mas está... Mas fuck? I'm fucking happy today. Entendi, mano. Tipo, ele tá muito feliz. Foi que eu já pensei que era fidelança, velho. É porque é um palavrão, tá ligado? Não, ali no meio, pá. Mas eu tô fazendo aula, mano. Mas só aí solta, tipo, é um prazer estar aqui. Boca faz aula uma vez a cada 2 meses, pô. Tô sem pô, tempo, já né? Já que eu tô assim também, mano. Tipo, pode ser muita coisa, mas, mano. Puxa, todo dia de manhã pra mulher brotar lá, mano. De forçar tu acordar, isso é brabo, mano. É, manda o cara já brotar lá, que você já acorda cedo, forçadamente, tu vai odiar. Mas porra, o bagulho depois é treinado. De um tempo, já fala desde quanto tempo? Ah, eu aprendi com 7 anos de idade e foi em 6 meses, eu já tava fluente. 6 meses eu tava 100% fluente. Mas eu não lembro desse processo de falar. Caralho, tu tava quanto tempo fluente? Desde que ano? Desde 7. E tu tinha quantos anos? 7. E tu tem quantos anos agora? Sou de 9-9, tenho 25. Eu tenho 25 agora. Você tá com quantos anos? Eu tô com 28. Tô velho. Eu faço aniversário em janeiro. 28 de janeiro. 29. Tu faz aniversário quando? Fiz agora, 22 de setembro. Tu é libriano? Virgem. É o signo da Hermione House. Amy Winehouse. Caralho, aleatório. Do nada. Amy Winehouse. Caralho, os caras tudo cobrando. Ó, oh, Boca quer X1 aí no Free Fire, quem pega? Quem pega? Quem pega o X1?
50 mil? Aqui do bebê! Eu vou! Mas você garante de alguma coisa? Tá, fala, boca, Regedite! A mãe não! A mãe é foda! Oxe, qual foi do menor, rapaz? X1 valendo a mãe! Qual foi do menor, rapaz? Tudo viado, Totô! Totô e Totô! Nunca jogou? Ela tem a Totô! Free Fire na bufa, tu já jogou? Você é louco? Joga. Como você nunca jogou Free Fire, mano? O bagulho prende, boca, dentro de casa, não consegue ficar dentro de casa não, boca. Você fica dentro de casa não, cabelo? Por isso é meu bigode crescer. Assim? Ah, já tá crescendo um pouco, né? Deixa eu ficar gostoso. Mas isso aqui não cresce, mano, aqui embaixo. Calma, dá tempo ao tempo. E se eu tomo mina que cediu, cabelo? O tempo é o nosso melhor amigo, oi? É? Você tomou mina que cediu? Fala, homem! Ó, com quem eu tô aqui, pai. Aqui, ó. E aí, cara? Tá onde, cara? Aí, marca o futebol pra nós ir, mano. Bora no show hoje, na vitrine, bora. Ah, Pega o jato, porra. Nós vem pro Rio, tu vai pra São Paulo. Cuidado que você vai falar que tá em live. Vai lá, vou dar alô na live lá, vai lá. Já dá um salve, dá um salve. Beijo. Valeu, pai. Rapaz, eu já segurei. Meu cachorro? Ali, ó. Olha o cachorro na janela ali, cara. Cachorro pequenininho ali, tá vendo? Na cama. Ali na cama ali, pequenininho ali, ó. Olha lá, se mexendo lá. Ah, tô vendo. E aí, pretão, qual é a cor do iPhone? Titânio. Titânio areia. É titânio? Titânio areia. Aí, cabelo. Qual é a cor do iPhone? Já ele entregou lá pra ele? Já. Titânio é esse aqui dourado, pô. O dourado é o que? Ele sabe qual é. Ele me perguntou qual é. Cadê? Bolão! Manda aquelas fotos daquele iPhone, por favor. Tá de boa mesmo? Sabe da rádio. Pavô, Jairinho, sabe ver? Você tinha, que meu gato descansado. Mas tá muito louco a luz. Muito louco. Caralho, aonde que a tá o carro ali, mano? Carro? Tá no hotel. Eu lembro, né? Eu vou a câmera deixando aqui, bonito, mim, né? Pra postar? Calma, vou mandar pra tu aí. Vai, ficou pica. Me bota aí pra eu postar também junto, cara. Lógico. Já bota aí que nós posta tudo junto. Qual foi, meu Jair? Ah, gostou do... Gostou, né? Porra, mas tu esperou o sol ir embora? Não, mas tá só nesse mesmo. Caralho, a foto no feed ficou pica. Porra, mas tu não vai botar essa, vai? Aqui, eu cortando? Aí, tu vai... Valoriza, pai. Oi, tia. Mas tu não mostra a capa. Aí, calma. Pega uma. Aí, ajuda aquele a escolher, que fica maneiro pra todo mundo, Jota. Faz a boa, que ele vai escolher uma aqui. Já bota o colab também. Aqui, ó. Calma, deixa eu escolher uma. Qual foi, caralho, vai estragar o bagulho. Aí, Zico. Gato? Mas aquela lá, cortando, pai. Gato? E cadê a cara aqui? Olha, gatinho. Oxi. Ele arranha? Não. Mas é fêmea. Ela é arisca. Essa aqui vai ficar chorando. Arisca? Ela briga? Não, ela corre. Arisca. Não. O nome dela aqui é Fumaça? É. Aí, gente, a Fumaça. Gostei dela. Ela vai se esconder. Ajuda aqui, cadê? Ela é mais escondida. Não, pode deixar. Vai ficar isso. Cadê? Ela foge não, o quê? Não. Rapaz, eu vou te mandar mais pra contar depois, tá? Sozinho? Já. Tu gosta de gato? Aí, meu repórter. Tenho medo. Eu também tenho medo de gato, aí, mano. Os caras, cara, ele arranha. Não, cara, ele brinca. Eu gosto de cachorro. Ajuda. E aí, fala tu. Você se arruma só. Pica, tá, pai? Pra escolher, meu. Mas brabo. Qual a melhor? Sei. Essa? Qual que é o endereço? Me passa aí. Caralho, de verdade, esqueci. Tá vendo? Essa? Eu mandei pro mano, na hora que a gente ia subir. Deixa eu ver, bota tipo várias fotos, tá ligado? Eu sei, mas de primeira. Qual é melhor de primeira? Capão. Essa.
Essa. Tem que ser uma que tá olhando pro cara. Isso pode ser esse daí mesmo, esse daí tá grande. Aí na rua, bota no Google Maps. Aí depois já. Na próxima já tá com uma pegando teu rosto, tá ligado? Fechou. Ah, mas lembra de onde nós vem? Sim, é o índio aqui, ó. É esse aqui, ó. É esse aí mesmo. Não, Miramar, grande, né? Eu tô no mais de duas. É esse mesmo. Tem certeza? É, mas. Olha o garotão com ela. Você acha? Aqui é na live também. Aí, chega aí, chega aí. Aí, a minha judoca. Fala seu nome pra galera e o que você faz. Vai. Meu nome é Monique, eu faço judô e jiu-jitsu. E ela fala quantas vezes você já foi campeã, fala. Eu já fui duas vezes campeã brasileira de jiu-jitsu, fui uma vez campeã sul-americana, já fui campeã pan-americana de judô, vou ser meu terceiro pan-americano esse ano, já fui campeã brasileira de judô também, já fui bicampeã brasileira de judô no escolar. Tem quantos anos? Vai 14. Tomando, 14? Vai tomando. Porra. Só 14 anos. Porra. Imagina quando eu tiver com 20 e tal. Aí vai estar na preta dando aula já. Qual que era seu nome de novo? Monique. Monique? Prazer. É nóis. Viu aí, né, tropa? PPG, fábrica de talento. Terra. Comunidade é fábrica de talento. Aqui é a família, aqui é a família. Família da Monique. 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 Colômbia agora. Monique. Eu sempre gostei, desde criancinha, a luta, mas a Rafaela Silva, inspiração. É, e aí, Monique, pra Colômbia. E quando que você notou que você era, tipo, braba mesmo? Tava vendo tudo. Ela é braba. Mas eu não ganhei nada ainda. Ainda tem Olimpíada, ainda tem Grand Prix, ainda tem Mundial. E da região, pá. Já foi. Brasil. Tudo. Brasil acabou. Só pra fora. Fora. Derruba qualquer um aqui. Olha a torcida, chega, Monique, arrasta a cara dela no chão. Bora. É. Acabou a torcida. Quebra ela, Monique. Arrasta a cara no chão. Eu falo mesmo. Arrasta a cara no chão. Solta até fogos quando. Raptaram uma. Ela é o poder, ela é o poder da família. Ela é o poder. Ela vence. Parabéns, Monique. Te ama. Aí, boa. Vitor ama. Boa. Aqui, ó. Faz um vídeo pro meu amigo. Vai lá, Vitor. Falou. Aí. Aí. Esse aqui, ó. Ela serve lá no colégio dela, cara. A Chila tem um banner com a foto dela na porta do colégio. E ela treina hoje. Ela, o jiu-jitsu, ela faz aqui, no trator, isso. Ela também treina na Racinha. Ela é do Reação. Jogando Reação. Ela estudou num colégio particular aqui em Ipanema, em Copacabana. Ela participou do seu Olimpíada Estudantil. Primeiro lugar. Já ganhou tudo aqui no Brasil. Pô, foda. E tem 14 anos. Tá bom. Vamos que parabéns. Faz. Parabéns. Parabéns. Lógico. Me marca lá. Quer tirar a foto? Zica. Chat, hoje à noite nós temos live indo pra casa do Cabelinho, se arrumando. Vamos botar o horário? O horário da live. Cabelo, que horas começa a live mais tarde? Quer chegar que hora ali em casa? Porque eu devo sair de casa só uma e meia da manhã. Então, ó, meia-noite eu vou indo. Tá. Em live, meia-noite eu vou indo já com a live, pá, chego lá. E aí tu, porra, a gente escolhe umas camisas lá, a galera faz votação do jeito que você vai. Já é. Tu então, mostra, faz um tourzinho da casa. Já é. Galera gosta, pô, confia. Tipo, é que tem muita gente, às vezes, que é. Que eu sinto, tá? Tem uns artistas que estão muito afastados do público. Tem maior galera que quer saber como é que tu é. Tipo, é porque eu também fora, não posto muita coisa. Fora do Instagram. Eu sou mó. Assim, ao vivo. Eu sou mó profile. É isso que eu gosto. Ah, não profile. Eu não gosto. Mano, que isso? Que isso? Que isso? Pensaram que fosse um rato. Tá maluco. Tenho medo, pô. Então, que horas? Cuidado, me deu uma de que aí já fica perto de sair uma e pouca. Uma hora eu saio da barra e vou indo pra lá. Vai ser 20? 20 chega, meia-noite. Tá. Aí, já vai encerrar agora? Já. Já é. Puxa aí a foto do Tota. Vou agradecer geral aí que brotou na live aí. Tamo junto, valeu. Todos vocês aí, um beijão, ó. Tamo junto. Até mais tarde. Ele vai brotar no meu canal vitrine. E o Boca vai cantar comigo mais tarde. Essa.
Olha ali pra foto ali, John. Olha aí, Camila. Olha aí, Camila. Bravo, dá bravo. Chat, abri, ó, vou abrir no Instagram um canal pra anunciar as lives e não ficar postando story com o link, mano. Que o Instagram tá boicotando, fala mesmo. É, é. Fica postando link, Instagram corta tudo. Ó, o que, ó, alcança? Corta. Ué, eu vou ter... Não, mas você posta uma vez e nunca. E eu, às vezes, todo dia. Fiquei 15 dias postando bagulho lá no Japão. O engajamento dele, ó. Cara, quantas horas de voo pro Japão? Mano, os caras... Quantas horas vocês pegaram? Eu não, pegou 37, eu peguei 24. Caralho! 20, mas Singapura. A gente foi pra Singapura, de Singapura a gente foi pra Tailândia. Tailândia foi pra Japão. A volta foi chão, melhor. Filho. Muito melhor, lá, pô. Lá. Cara, eu dormi às 37 horas, não vou mentir. Já. A volta? A volta e na ida. Você é maluco? Você é maluco? Tudo, mano, os caras tomam tudo, 3, 4 da mim. Tudo. Foram tudo assim, ó. Oxe, ainda parei em Nova York, desci do avião. Com todo verde. Ah. Fumou lá fora, pegou o próximo voo e foi. Mas valeu a pena? Lógico. Ficou quanto tempo lá? Em Nova York? Não. Japão? Japão 7 dias, mas nós fez tipo uns 14 dias lá na Ásia agora. Pica, velho, pica. Sabe onde eu tenho vontade de ir? Noruega. Pra ver a luz verde? Pra ver a aurora boreal. A luz verde. Vou trouxer assim que der, que eu tô agarrado no barulho pra fazer, mas eu vou lá de olhar. Não estavam falando que esse bagulho ia parar? Que o clima do mundo mudou, não sei o que, que ia parar de ter essa rua. Tá... Bagulho do sol, né, que fala com as horas. Tá acabando, tá de brincadeira? Você acha que... Não, mas não vai acabar com nós aqui. Vai acabar o quê? Com teus filhos estão aqui. Com teus filhos? Nossos filhos neto, aqui? Neto, filho, neto. Não, bagulho é sério, filhão. Bagulho tá acabando. Para o quê? A camada de ozônio tá... É, filho. O Rio de Janeiro nem era frio, mas a gente agora tá frio. Mas não tá esquentando o mundo? Então, Catiqueira... Por que que no Rio fica agora, mais frio agora? Agora aqui, no inverno fica calor, no calor fica inverno. Não, no calor fica... Olha, opa. No inverno tá verão, no verão tá inverno. Não é não, boca? Não deixa levar, não. Caralho, mano. Tô falando pra ele que o mundo tá acabando. Acerola, que tu vem pra cá, rapaz. Acerola, aí, cabelo. Você com acerola. Fala tudo, tá bom, Rocinha. É. Dá um salve na live, cara. Chega nem fala com a salve live. Salve, live, eu cheguei. Porra, o maior golpista da aqui, ó. Rapaz, você para com essa trambica sua, viu? Tô falando que o mundo tá acabando. O aquecimento global para o bagulho. E aí, o inverno tá calor. E o calor tá inverno, não? Sim, tá ao contrário das coisas, né? É. Pior é foda. O mundo pode estar acabando mesmo, viado. Vai, besta. Tem que salvar o mundo, cuzão. No calor tá inverno? Não, no inverno no tá calor. Tá inverno, no inverno tá verão. E a primavera o quê? Tá, no, tá normal, né? Não. Tá nublado. Nós só tá falando merda. Nós tá no quê agora, cabelo? Nós tá no inverno. Olha, vai morrer. Tá... Se aí, ca... Meu Deus! Vai não, tem 7 vidas, né? Tá de boa. Tá com 7 vidas. Olha, vai pular. O cabelo pegou. Vai arrumar. Caralho, cabelo, se cai aqui, porra. Pega ela, cara. Eu pega tenho medo, aí, pô. Pega sai. Aí, mano. Vai deixar o gato se matar. Não, pra cá pode. Filma aqui onde tava. Ele tava brincando de Homem-Aranha. Olha lá. Se cai. Ela é escaldada, ela tá maluco. Como é que ela fica atrás da irmã? A outra é. Tem 7 vidas, pô. Tá tranquilo. Fica nessa que tem 7 vidas. Pô, tô feliz por você estar aqui hoje. Ah, você sabe que a gente é criança aqui. Obrigado pelo convite, cara. Nossa, tá maluco, é nóis, velho. Pois é, cara. Pô, maneiro. Se nós tivermos a gente se chamar, nós vem. Eu cheguei no dia certo, né? Por quê? Ah, eu achei que você não ia vir, não. Ô, como não? Você só queria também. Quando você deu um salve, eu já brotei logo, vim de carro. É, cara, ele falou que tu comprou um carro novo, né? Já vi logo, já. Mas vai botar lá na sua casa que eu vou também. É? Vai pro show de carro? Se for pro show de carro, eu vou de X6 então. Então vamos tá lá nós ir barulhando a pista. Então, vamos na X6 então. Bora. Vai todo mundo na X6. Vai pilotando na live. Tá. Milhão. Já é. Aí a gente bota o carro do Boca, a galera tá achando aí. Não, tem outro carro, vou botar a segurança também das outras. Tá de boa. Chat, essa foi a primeira live de duas que vai ter hoje. Até mais tarde, meia-noite. Meia-noite. Valeu, não esquece. Tamo on, falando pra vocês. JP tá criando o canal lá do Instagram, não sei que parada é essa, mas é pra anunciar live. Mostra aí pro chat aí, pô. Mostra pro chat aí como é que é. Aí, chat, pega a visão. É só vir aqui no perfil do John e entra aqui em chat do John. Vou botar ele pra sortear 500 conto pra vocês aí, do nada. Como? Chat do John? É, só clicar, só clicar.
Caralho, 500 mil. Não, 500 aqui. É pouco, viu? Milão pra uma pessoa? Uma pessoa não. 10 pessoas de 100, pra ter mais chance de ganhar. Quem tiver aqui, a gente vai escolher mais tarde, certinho. Como é que manda o link pro chat? Vamos mandar aí agora, tô esperando o Cole fazer o... Invite link, copiar. Pô, os caras é leigo, mano. Eu ia botar no bit.ly, pô. Não, bit.ly, caramba. Já joguei aqui, ó, bufo. Já soltei. Esqueça tudo, chat. Ai, vazou. Aí esse aí se lascou, vamos chamar ele. Chat, 6:30, live on. Espero vocês também tenham curtido o cabelo. Obrigado pela moral de hoje aqui, mano. É nóis, até 6:00, valeu lá no meu show na vitrine. Bora já já na volta, velho. É nóis, fé. Fui. Roubou o carrinho. Marco. Vai tombar o... Vai tombar, Marco. Explica pra ele aí, Marco. Eita, vai cair, vai capotar, vai capotar, vai capotar, vai capotar. Vai capotar, Júlio, aqui, pra ficar tirado aqui. Vira pra cá. Nossa, porra é essa, mané? Bota o peso pra cá, Gabi. Gabrito, bota o peso pra cá. Com sua atenção, senhor Yuri Cabral. Senhor Yuri Cabral, por favor, comparecer até a porta da aeronave. Pão de cadê todo de vez. Cadê o documento? Pão de todo de vez. Cadê o documento? Viado, só vai, cuzão. Só vai. Não, tá na minha, vai, tá na minha. Só vai, viado. Só vai. É agora, vai. É agora, vai. Dá tapa. Dá tapa. Dá tapa. Oi, vai. Tapa na pepeca, dela pepeca, dela pepeca, dela pepeca, dela pepeca, dela pepeca, pepeca, dela pepeca, dela pepeca, pepeca, dela pepeca, dela pepeca, dela pepeca. Y'all gonna get me banned. I said you gotta go slow. Aí, Marco! Olha a sombra dele ali, cara! Tá muito pesado, Marco! Olha o tamanho! Caralho! Mantém a cabeça fora da água! Caralho! Pegamos, porra, de primeira! Faz o vídeo, vai. Solta ele, mas aqui, segura o rabo dele, tá ligado? Aqui, segura o rabo. Vai, vai. Segura o rabo, vê se tu aguenta, segura o rabo. Grava aí, grava aí, grava aí. Caralho. 3, 2, 1. Segura o rabo, segura o rabo, segura o rabo. Pode ir. Você pode segurar o rabo. Tamo no Texas, desse jeito louco. Ah, porra. Caralho. Pode vir até aqui, mano. Unauthorized personnel not Oxi. Permitted beyond the scope. Aí, $1,000 só, pô! $1,000 se entrar! Oxi! Só? $1,000 pra cada? Eu tô ou liso seis agora. Meses de. Eu tô liso agora, irmão! $1,000! Eita, porra, viado, jogou alguma coisa lá por cima. Eu vi um bagulho também. Eu vi um bagulho preto lá por cima. Foi, eu acho que eu fui luz, mas eu vi também. Faz aquela, faz aquela. Nem na piscina, faz aquela na piscina. Na boca! Aquela que você gruda nele! Aquela que você gruda na cara dele! Um, dois! Olha de três! Puta que o pariu! Pegou a bola! Aí, eu tô bem na pegada, hein, mano! Caralho! Já dá pra ser jogador, pô! Meu dinheiro, eu tô deixando meu dinheiro no Twitter. Eu quero o Tesla. O Tesla no Brasil. Tesla no Brasil, Elon Musk. Caralho, tu lembra Elon Musk aqui do lado, mano? Descortei. Eu vou tirar o cinto e vou levantar, foda-se. Eu duvido.
ele calculando como é que ele vai fazer isso. Fica tudo, isso me lembra a cena de um filme. Que invade a sensação de perigo. Eu voltei pra onde, Júnior? Pode girar? Eu? Não, vai.